Agora sim, bom dia, caros Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 233. Comecei mudo aqui, mas tá tudo certo agora. Bem-vindos, galera. Hoje é dia de sorteio, hein? Sorteio, então, tá aqui, ó. Dia de sorteio, né? Pois é, queria deixar um salve já pra galera que chegou no chat logo cedo. Galera que deixou seu follow. Crypto RFM, obrigado pelo follow. Fabson, olha, Fabson mandou um donate de 10 reais. Obrigado, Fabson, pelo donate. Obrigado pelo sub também. 12 meses, Fabson. Obrigado, cara. Muito obrigado. E o NAC, que chegou logo cedo aí, né? Buenos amigos do bloco. Buenos, buenos. Buenos, mexicano, né? Mexicano. Cypherpunk Cosmopolitan, Hello World. Doutora Anne Morales, Thiago BTT, bom dia, Kim Demonha, Takushi, bom dia, Nak, uma dúvida, por que o Ed escolheu esse servo cibernético correndo? Boa pergunta, muito boa pergunta, quem mais chegou no chat aí? Tá, vou responder, não sei, cara, eu tava procurando algumas coisas com... Nesse tema meio cyber, meio 8-bits, meio pixel, meio... É cyberpunk anos 80 mesmo, né? Que é de uma época que marcou bastante a minha existência. E aí, cara... Na hora que eu achei esse servo, eu meio que me identifiquei com ele, né? Um chifrudo prateado, correndo pra lá e pra cá, infinitamente. Eu acho que esse aí sou eu, né? Talvez seja isso. Talvez o meu... O meu eu interior tenha se identificado com ele muito profundamente, né? Edilson, bom dia, cara. Pantheon, bem-vindo. Bem-vindo. Você se parece com um servo. Eu sei, mas não precisa jogar na cara, tá? É coisa que, tipo, tem coisas que a gente aceita. A gente não gosta que as pessoas falem pra gente, né? Tipo, sei lá, né? Você me entendeu. Doutor Balotin, bom dia. Você foi descongelado nessa época. É, às vezes eu acordo, né, Dani? Tá ligado. As pernas são mais curtas. Só olha fui só uma amiga sincera, Lu. Deixa aqui banida, já pra não ter nem risco de entrar no sorteio. Já quebra essa já logo cedo. Já dá um, né? Já deixa garantido já. Então, ó, só já vou falar, hein? Hoje tem encontro do excelentíssimo presidente das Terras Brasilis com o senhor aí que quer popular Marte. Dizem que ele vai chegar de foguete aí, diz que vai chegar de foguete. Né, o homem que agora tá sendo, mano, tá sendo perseguido por suas colocações políticas no Twitter, ele descobriu que até um pouco tempo atrás ele era um cara de criptomoedas, agora ele é um ser político. E seus posicionamentos políticos no Twitter, né, que ainda não é seu, tá criando umas aí que surgiu até caso agora de assédio sexual do cara, né, mano, agora tem de tudo. Vai ralo abaixo, né? E aí... A grande notícia, na verdade, é que o presidente e o senhor de Marte vão se encontrar na terra onde a doutora Anne Morales mora, lá em Porto Feliz, do lado de Boituva. Será que eles vão saltar de paraquedas também? O carro não tá pegando pra ir lá, vai de pato. Vai de pato.
Como... Meu carro não tá pegando pra ir lá. Como se Porto Feliz fosse grande pra você precisar ter um carro. Tá bom. Conta essa, conta outra. Tá, Dani? Conta Bolsonaro outra. Bolsonaro vai aceitar Doge como pagamento de Ipto. Vai, certeza, certeza. É isso que eles vão negociar, muito provavelmente. Né? Pois é. Poderiam saltar e o paraquedas não abrir. Não fala isso. Porque, cara, dá muito trabalho quando o paraquedas não abre lá pra galera de Boituva. Dá muito trabalho. Né? Envolve polícia, e aí tem inspeção, tem relatório, um monte de gente que não tem nada a ver com a história ainda acaba sendo responsabilizado e é um saco. Coitado dos instrutores da área, meu. Coitado dos instrutores da área. Então, não. Melhor não. Melhor que abra, né? Se saltarem, que abra o paraquedas. Teve, Dani. Teve, sim. Inclusive, pessoas aí conhecidas. Teve avião, teve balão, teve gente que saltou e com paraquedas que não deveria ter saltado. E deu acidente, as coisas em Boituva, essas últimas 2-3 semanas aí, eu vou te falar que, meu Deus, cara, o que, que é isso que tá acontecendo em Boituva? É um caos, cara, um caos. Mas vamos falar de coisa boa. Teremos hoje o sorteio aqui... Não, aqui, ó. Cara, eu sempre erro o lado. A câmera, ela é invertida. Eu erro o lado direto. Aqui, ó. Tá desse lado. Aqui. Eu tenho que apontar pra Miriam. Tem que apontar pra Miriam, assim dá certo. Aqui, ó. Aponto pra ela. Então, vou apontar pra... Beleza, vou sempre apontar pra Miriam. Sorteio da nossa querida Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Edição limitada. Rara. Só desenvolveram 10 mil dessas aqui, né? Eu consegui comprar 6, uma para mim e 5 para sortear para o bloco. Uma já saiu, uma já está a caminho da residência da senhora Quindemonha. A outra, a próxima, sairá hoje. Quer dizer, não sairá hoje porque eu não vou postar hoje, com toda certeza, né? Mas hoje sairá o sorteado, o sortudo que levará a essa hardware wallet. Para poder participar do sorteio, tem que ser inscrito no canal. Se você não é inscrito, você pode utilizar seu Amazon Prime gratuitamente. O Amazon Prime te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, filmes, já falei filmes, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Ainda permite que você se inscreva gratuitamente aqui no canal para participar desses sorteios, para não tomar AD, para poder participar da DAO. Né, e outros sorteios exclusivos para os inscritos. Temos neste momento 433 inscritos. E destes 433 inscritos, tão apenas 118 pegaram o ticket para o sorteio. Então, galera que pegou o ticket, sinta-se sortuda. Né? Sinta-se sortuda. Esses 118 pessoas pegaram 1.776 tickets para o sorteio, tá? Então sintam-se sortudas, porque tem uma galera aí que não quer saber, cara, de presente. Vou pegar meu ticket também. Não, não, produção não tem ticket não, que não vem com essa não. Produção já tem aqui, ó. Já tá aqui, você quer até vai dar uma diquinha agora? Já não basta aqui no bloco aí? Causando, mano. Já levou a dela e fica pentelhando aí, mano. Que produção? Que free produção, mano? Produção não. Né? Deixa um pouquinho pros outros. Coitados, né? Já tem um monte de falsete. Uma galera desse povo aí tem Shiba. E tinha. Mano, tem que ter dó desse povo. Não ficar querendo, né? Deixa eles. Alguma coisa, de repente, a pessoa ganha na vida, né, cara? Pô, tem gente que escolhe ter Shiba. Coitados. Então. Teremos mais um sorteio hoje, será a 10ª Hardware Wallet, na verdade a 11ª moral, porque o senhor Jouzeira já levou uma lá do sorteio da Tatá na Convex, levou uma, né? E aqui no bloco já é, hoje sai a 10ª, então pra galera assim, né, é meio moral, né? Moral, será que tenho algo? 11. Será que tenho algo? Pepe, será que tenho algo?
Aí eu fico na dúvida quando ele manda, será que eu tenho algo? Porque eu não sei se ele tá falando de Algorã, ele tem alguma doença, sei lá, né? Espero que não seja contagioso, né? É, espero que não seja venérea também. É, eu espero que não seja uma doença, né? É, espero também que não tenha Shiba. Também espero, isso é uma coisa que eu espero, né? Esperamos. Então, espero que seja tudo bem, Feperi. Espero que seja tudo bem com o senhor, tá? Então, vamos lá para Paga Marreco? Ó, estão avisados aí, ó. 118 pegaram ticket. Azar do resto, tô avisando faz uma semana. Foi pro Twitter. Foi falado aqui no programa. Falamos lá no Instagram. Foi avisado. 430 poderiam participar. Peperi, olha só, você tem o Bitcoin na frente do seu nick, logo você tem uma inscrição, você está inscrito, pode ser que alguém tenha te dado uma inscrição de presente. Então, para quem está escutando e de repente ganhou uma inscrição de presente, tem o Bitcoin na frente do nome, é só soltar aí no chat, exclamação, sorteio, que o bot, curador de poço, vai te entregar um link, tá? Você entra nesse link e pega o seu ticket. O primeiro ticket é de grátis. É só entrar e pegar. Se quiser mais tickets, aí você pode utilizar seus bloquitos. Bloquitos este que você minera assistindo ao programa ao vivo. E aí você vai farmando bloquitos. Tem mais formas de ganhar bloquitos também. Dropando subgift no chat, né, dando follow, fazendo um donate. Aí também, né, a gente aí recompensa com mais bloquitos. Mais bloquitos, mais tickets. Mais tickets, mais chances de ganhar essa maravilhosa Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Edição limitada que acompanha NFT. Foram apenas 10 mil produzidas. Os bots do Ed são todos patinhos. Eu não tenho bot de pato, não. Não tenho, não. Eu tenho, por enquanto, trabalhando aqui na live, a gente tem o Marcelo. O Marcelo estava trabalhando até eu subir a live agora. Tem o Ricardo, que está sempre com a gente aqui também, né? É, então tem dois, tem pelo menos dois bots aqui trabalhando, dois bots estagiários. É o Marcelo e o Ricardo. E tem os bots do chat aí, né? Que aí é o bot rastejante, bot mamador, bot furador de poço, o bot navegante, rastejante, corredor, terrestre. Tem um monte aí, tem um monte de bot aí também, né? O Ricardo é o crush da Dani. Ai, meu Deus. O pior. Pior que a doutora Anne Morales. Eu não tenho nem como falar se ela é um ser humano de verdade. Porque assim, eu teoricamente a conheço desde os anos 90. Eu digo teoricamente porque na única oportunidade que nós tivemos de nos conhecer pessoalmente. Lá, sei lá, nos idos dos anos 2000. Ela me deu um cano. Ela não quis, a gente tava com amigos e tal, queria encontrar, acho que era no Parque de Ibirapuera, alguma coisa assim. Eu falei, mano, você tá em São Paulo, cara, você saiu da toca, você saiu da caverna e veio pra São Paulo, deixa eu ver onde você tá. Ela simplesmente me ignorou, falou, você quer saber, deixa esse palhaço pra lá. E aí, mano, tá com a Tata... Pouco importa, tá? Eu adoro a Tatinha. Aliás, faz anos que eu não vejo a Tatinha também, né? Mas isso não é desculpa. Não é desculpa que você tava com a Tatinha. Eu acredito, na verdade, que vocês estavam. Eu acho. Conhecendo as duas peças do jeito que eu não conheço, eu acho que vocês estavam lá, né? Paquerando no Parque do Ibirapuera. No mínimo. Assim, mas no mínimo, né? No mínimo, assim, uma cara, certeza. E fala, cara, eu tô, agora, já vim pra São Paulo, arrumei um bofe, vou lá em, não, nem ferrando, vai estragar meu rolê. Tava lá, tudo com os boy. Pois é. Vamos lá pagar marreco de hoje?
Entreguei, Dani. Entreguei mesmo. Eu sou desses. Eu entrego mesmo. Vamos lá, Paga Marreco. No Paga Marreco de hoje... O Ricardo é seu crush agora. Olha só, a gente ficou de ver a variação do Ether, se ele estaria positivo ou negativo hoje. Né? Foram 3.024 bloquitos no fundo. 14 participantes. 64% apostou que o Ether estaria positivo. 36% apostou que estaria negativo. Então vamos ver em que pé que ficou a variação do Ether. Porque quem ganhar... vai ter mais bloquitos para pegar mais tickets para o sorteio de hoje, que ainda está aberto, né? Ainda passe e pegue seus tickets. Que rufem os tambores. Como se... Nossa, mano, positivo não foi pouco não, cara. 5,90%. Nossa senhora. 5,90%, positivo animal, galera que apostou em positivo se deu bem, galera que apostou em negativo se deu é mal, Paga Marreco, passe os seus bloquitos, tá pago, os bloquitos aí já trocaram de mão, galera que pegou novos bloquitos aí, já tem mais bloquitos para pegar mais tickets, peguem seus tickets. Acordei, né, e tal, aí fui na cozinha tomar um café e vieram correndo me perguntar PQVC, tava sorteando um pendrive, dei logo uma bicuda e falei, que mané pendrive, não é apenas um pendrive, é um pendrive raro S Plus Genesis Edition edição limitada, é meu. Boa sorte, Junis, é assim que faz mesmo, cara. Que aí, tá sorteando um pendrive? Tá sorteando um pendrive, esse povo não tem a noção, cara. É isso aí, Junis. Bota no eixo, cara. Bota no eixo. É assim que faz. Não deixa vir desmerecer, não, cara. Que pendrive, mano. Não, pera aí. Agora caiu a ficha. Você também chamou de pendrive, ô seu palhaço? Que isso, mano? Dá uma sirenada na cabeça. Que isso? Não é pendrive, não, cara. Tá banido. Eu vou tirar seus bloquitos. Não vai participar de pomba de sorteio nenhum. Que palhaçada é essa, cara? Agora que eu aficho, achei que você tava defendendo a parada, ainda li o negócio aqui, mano. Você falou que era pendrive. Tô uma vergonha nessa cara, mano. Que isso? Pendrive raro. Pendrive raro. Cara! É, vai dando risada aí. Vai dando risada que você tá na fila, Kim. Você tá na fila. Eu não sei nem como que você vai participar do sorteio hoje. Eu não sei nem por que você tem bloquito ainda, Kim. De verdade. Aliás, eu não sei nem por que você não tá banida. E ainda tá aí, ainda tá no chat ainda. É brincadeira, mano. O Jouzeira já ganhou uma. Lá com a Tata. Mas ele não fica aqui zoando os outros, falando, essa é minha. Até vi ele aqui tentando entrar lá, mas não tem mais bloquito, né? Deu? A Kim tá socializando bloquitos hoje? Eu não vi, tá mesmo? Ah, então beleza, Kim. Pode ficar aí dando seus bloquitos pros outros. Você e Miriam gostam de mim. Fala a verdade. Eu tô falando. Obrigado. Manda todos os seus bloquitos aí pra galera. Eu acho que você tem que socializar os bloquitos todos agora. Né? Dani, alguém me doa 51 bloquitos? Ela vai comprar pinga. Ela vai comprar pinga com bloquito. Não é pra... Não dá não, cara. Não dá não. Ela vai comprar pinga. Certeza. Lá naquele interior lá... Certeza. Aí ela vai comprar pinga pra botar pinga no tanque do carro ainda. Como se precisasse de carro, né? Como se ela tivesse carro, se não fosse lá uma carroça, né? Movida a boi. Olha lá, os bloquinhos daqui não pingou aqui, hein? Olha, os caras ainda estão reclamando, Kim. Os caras estão reclamando lá, mano. A Dani precisa de bloquito pra colocar combustível no carro pra ir lá encontrar o Elon Musk, porque ela vai abrir um link com o Elon Musk pra gente poder avisar ele que ele é o patrono do canal. Que oportunidade, hein? Que oportunidade. Dani, dá seus pulos. Bom! Não reclamem, lembrem-se que sou a demonia.
É, isso é verdade. Isso é verdade. Cuidado aí. Porto Feliz é uma cidade super desenvolvida, né, não, Dani? É. É sim. É sim. Bom, teremos nosso sorteio de Satoshis hoje. Serão 2.233 Satoshis no final da live. Além do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que acontecerá um pouquinho antes. Um pouquinho antes, tá? Ou depois, não sei. Vamos descobrir na hora. Só mandar Satoshitos no chat e o bot já vai te cadastrar para o sorteio. É só escrever Satoshitos. Escreveu Satoshitos, você estará habilitado a participar do sorteio. Já vai constando na lista aqui do lado. O bot está pegando e está adicionando. Mandou Satoshitos, o bot está dando conta aí já, tá? Vamos lá para a pauta de hoje. Vamos falar de governos reguladores. Temos G7, temos SEC, temos CFTC, temos Panamá, temos prisões, temos golpes, temos relatórios de transparência, né? Temos discussões sobre relatórios de transparência. Temos Terra, temos Avalanche, temos Ethereum, tem mais Ethereum. Hoje vamos falar de pizza. Vamos falar de pizza. Teremos assunto de pizza aqui hoje, hein? Muito importante. Vamos falar de exercícios no metaverso. Cara, eu vou falar que eu tenho vergonha da humanidade. Mas tudo bem. Eu vou comentar disso mais tarde, né? Vamos falar de lançamentos aí de NFTs para os colecionadores. Tem um projeto... É mais um projeto. Não é tão interessante assim, mas ele é fofinho. É fofinho. Pode ser interessante quem gosta de projetos fofinhos, tá? Então, vamos começar falando aqui da treta do G7. Pra quem gosta aí, né, de ver o que os nossos governos e reguladores estão aprontando, por conta do colapso do Terra Luna, o G7 resolveu chamar aí um board de estabilidade financeira para começar a discutir regulação cripto nos países que fazem parte do G7. Que países que fazem parte do G7? Canadá, França, Alemanha, Itália, Japão, Reino Unido, Estados Unidos. E os caras agora estão se reunindo justamente para discutir uma regulação em conjunto, principalmente por causa do colapso do Terra, como se isso tivesse causado algum problema sistêmico para eles, né? E fosse uma experiência que deu muito ruim. Deu muito ruim. É um fato, né? Mas para o setor financeiro, a própria Secretaria do Tesouro norte-americano disse que não foi nada demais, né? E aí eles vieram com essa fala aqui interessante que eu tenho que chamar o Ricardo para ler. Ricardo, chega mais aí, acorda, mano. À luz da recente turbulência no mercado de criptoativos, o G7 insta o FSB, Conselho de Estabilidade Financeira, avançar no rápido desenvolvimento e implementação de uma regulamentação consistente e abrangente. É, aí você vê uma regulamentação consistente e abrangente, você vê lá como países lá na África, determinando que toda e qualquer criptomoeda é um security. Ou fazendo uma regulação consistente e abrangente como a da Índia, que taxa em 30% qualquer receita. O caso Terra Luna foi muito fraco, longe de superar os casos dos bancos Lu. Totalmente. Terra Luna, perto do que já aconteceu, dos escândalos que os bancos já causaram na financeira, aí você pode pegar a HSBC, o Danske Bank, o banco dinamarquês, que teve o maior caso de lavagem de dinheiro do planeta. Aconteceu aqui na Estônia. Para esses caras, tudo bem. Não tem um preso. Não tem um preso. Do caso lá, a gente até viu aqui, o caso lá do Danske Bank, que aconteceu aqui em 2017, não tem um preso. Nada acontece. É empresa grande lá, Mariana. Barragem de Mariana.
Cadê os caras presos? Né? Corrupção. Assassinato. Porque isso pra mim, cara, quando a pessoa morre assim, é assassinato, não é acidente. Assim. Deixar ela naquelas condições com consciência de que tava naquelas condições, é que isso não é acidente. É outro nome, isso é assassinato, né? A bolha imobiliária. Crise de 2008. Que culminou aí na criação do Bitcoin. Esses caras podem fazer o que eles quiserem. Aí qualquer outro projeto que venha fazendo uma experimentação, prototipação, né? É, para deixar o povo mais livre desses caras, aí não, aí tem que olhar. Ah, precisa regular rápido, para proteger o povo. Pois é, eles são muito seletivos, né? Qual povo que eles querem proteger, né? Eles dizem que querem proteger o povo, mas na verdade eles querem tudo é cobrir o próprio rabo, né? Ah, Dani, tenho chance nenhuma com o Ricardo. Olha, se depender, não vai ter. Não vai ter, porque eu já troquei uma ideia com o Ricardo. Eu já falei quais são os seus interesses para com o Ricardo, doutora Anne. Então, tem chance. Fora o fato dele ser antissocial, não tem a mínima chance. O Ricardo, ele tá muito bem instruído. Muito bem instruído. Tá? Então, não é assim. Não é assim. O Ricardo, cara. Né? G7. Eita, peraí. Sai, Ricardo. Sai fora, Ricardo. Não quero trocar ideia com você agora, não, mano. Não tô queimando o seu filme com o Ricardo. Eu tô querendo... Oh, o Ricardo trampa com a gente, meu. Né? Eu quero que o Ricardo fique bem. Né? Ah, né, Pantheon? Tá cheio de heróis do povo aí, né? Deixa que eu te defendo. Deixa que eu te defendo. Né? É, pois é. Esse aí. Todo mundo mamando nas tetas dos bancões. É o que parece. Essa notícia aqui, ela é... Cara, essa notícia, eu não sei. Eu não sei direito como reagir a essa notícia. Vamos ao contexto. A gente vem acompanhando o caso da Ripple. Né? A SEC, a SEC, a SEC americana. Não a SEC BRL, que é essa SEC meme que visita o nosso chat. A SEC americana está processando a Ripple, dizendo que a Ripple é um security, né? Não é uma criptomoeda, é um security. E aí, com esse processo lá na Ripple, a Ripple está tentando se defender a todo custo. Aí eles descobriram um vídeo, porque tá, a Ripple está quase sendo considerada security lá pela SEC. Quase, quase, está muito em vias. Aí... eles descobriram que houve uma palestra de um integrante da SEC dizendo que o Ethereum foi distribuído e não se parece com o security. E eles queriam adicionar esse vídeo, essa palestra, nas provas, para deixar o juiz decidir, né? Iam juntar lá nas provas. Bom, acontece que de uma hora para outra a SEC de repente começou a dificultar o acesso a este vídeo. E aí, obviamente, pô, levantou as antenas da comunidade inteira. Por que raios? Libera o vídeo. O que, que tem de mais o vídeo? Libera o raio do vídeo. E não libera, não libera, não libera. A Ripple entrou com um processo contra a SEC para a liberação do vídeo. Pois bem, liberaram o vídeo. Aí já saiu notícia, essa semana ou semana passada, a gente leu aqui no Morning Crypto, que este cara, o Sr. William, ele já havia sido trabalhado em projetos relacionados ao Ethereum. E que talvez ele estivesse conflitado na hora de defender o Ethereum. Por conta de interesses, né? Pois bem, deixando essa parte da intriga de lado. A Ripple pegou o vídeo. Algumas pessoas publicaram. Aí teve gente que filmou o maluco falando lá. No dia do evento, filmou. E obviamente, cara, se você filmou com seu celular, vai parar na rede social em algum momento, né? Não é todo mundo, a maior parte das pessoas não é, tipo, não são como eu sou, que vai lá, participa da coletiva de imprensa lá com o ministro de tecnologia aqui da Estônia, e tira foto, e tiram foto de mim, tudo, e eu não publico nada. E as fotos se comprar sempre só guardadas no meu celular, né?
E aí eu não publico nenhuma foto. Não quero publicar, né? Não é assim. Tem gente que vai lá e publica. A galera vai lá porque é isso que a pessoa faz. Tá com o celular na mão, tá filmando e tá publicando no Instagram para pegar like e follower, né? É assim que funciona. Das pessoas, né? As pessoas, os humanos. E aí, publicaram o vídeo do senhor Bill. Senhor Bill. É o senhor Bill vulgo William, né? Essa agora é a melhor parte. A SEC, ao reagir ao vídeo do senhor William Hinman, que é este senhor aqui, que está no vídeo falando, a SEC falou o seguinte. Cara, eu vou ter que chamar o Ricardo de novo, que essa fra a fala dos caras é maravilhosa, mano. Ricardo, conta pra gente. O que que a SEC, após ver o vídeo do senhor Bill falando sobre o Ethereum, um vídeo que está publicado nas redes sociais, o que que a SEC falou? Após investigação razoável, as informações conhecidas e atualmente disponíveis não são suficientes para permitir que a comissão admita ou negue este pedido. Eu não sei nem o que falar sobre isso. SEC, você tem um vídeo nas interwebs deste senhor. É um vídeo. A cara é do senhor. O evento é de vocês. A voz é do mesmo senhor. E a SEC olha o vídeo e fala: olha, após analisar profundamente, a gente não tem condições nem de confirmar, nem de não confirmar, que este é o senhor Bill Hinman. Olha lá, o Fábio falou: ah, a desculpa vai ser essa, né? Vamos falar: ah, pode ser um deepfake dele. Cara, é inacreditível. Inacreditável. Os caras têm o dom de ver o vídeo do cara que estava no evento, que é o vídeo. Vão falar isso mesmo, Fábio. Vão falar que é deepfake. Aí vão mandar tentar provar que não é deepfake para ganhar tempo. Cara, não custava chegar e falar: primeiro, para que esconder o vídeo? Segundo, quando tomam um exposed do vídeo com o conteúdo que é o conteúdo do vídeo. Porque olha só, a SEC tem o vídeo original. Se esse vídeo é um deepfake, um vídeo falso, a SEC só tinha que vir para o mercado e falar: olha só, o vídeo original é este. O vídeo publicado nas interwebs é este. Este vídeo publicado não condiz com o vídeo que nós temos. Ponto. Não é isso? Mas não. Os caras preferem vir a público com uma desculpa estapafúrdia dessas, dizendo que, após fazer uma análise extensiva do vídeo, nós não temos condições nem de confirmar e nem de negar. Porra, mano. É muita palhaçada. É muita palhaçada. Porque os caras podiam falar: cara, é deepfake. Né? O Elber mandou ali: hoje em dia tá assim. Você fala, depois diz que não, foi uma interpretação errada, não foi bem assim, não sei o quê. Aqui, ó, a SEC vai produzir um fake para provar que o original seja fake. Enquanto isso, tempo enrolado. Eles vão pegar a técnica do Putin. Lá, como que foi o Putin lá na Páscoa, né? Que os caras fizeram, inseriram as imagens do Putin. O Putin foi lá gravar a parada com tudo vazio. Aí fez as imagens dele paradão lá e depois eles fizeram uma montagem, né? É, os caras vão inserir umas paradas aí, vão gravar o cara numa, né? Vão pôr o mesmo backdrop e vão gravar o cara lá falando e vão fazer uma montagem com o vídeo.
É, a missa lá rolando, né? A galera achando que tava assistindo o Putin lá. O Putin tava na sauna, porque lá ele não estava. Essa vai ser a moda. Se perder dinheiro, foi hackeado. Ah, essa já é antiga, essa já é antiga. E falou, não quer confirmar, depois disse que é deepfake. Essa aí sim. Cara, é, então, quem enviou tem que provar que o vídeo é verdadeiro. Porra, mano. É muito absurdo. É muito absurdo. Eu não sei por quê. Cara, tem alguma coisa que não tá batendo nessa história entre SEC e Ripple. Tem alguma coisa seríssima que não tá batendo. E mesmo que a Ripple seja um security, é capaz deles ganharem devido a alguma coisa que a SEC tá aprontando aí por baixo dos panos. O hacker de Araraquara, né? Cara, é inacreditável. Eu não sei por que que os caras estão aprontando uma dessa. E sem brincadeira, é ultra sério. Estão querendo ganhar tempo do quê? Estão querendo esconder o quê? O que que tem por trás dessa história? Né? O mercado quer saber se Ripple vai ser considerada security ou não nos Estados Unidos, porque isso vai impactar diversos mercados de criptomoedas ao redor do planeta. Do dia pra noite. Não é porque a gente quer ver o circo pegar fogo na Ripple. Também quer. Mas não é só isso. Isso aí vai impactar diretamente o mercado no planeta inteiro. Hirose, obrigado pelos 6 meses. Tamo junto. Valeu pelos 6 meses. Obrigadão. Cara, esse é o estado em que estamos com essa treta da SEC com a Ripple. E a SEC metendo louco. É o que a gente pode dizer, metendo louco. Metendo louco. E olha só, notavelmente o vídeo do YouTube referenciado pela equipe jurídica da Ripple parece ter sido enviado pelo entrevistador Chris Brummer, que é professor de direito em Georgetown. A conta que remonta a 2016 leva o seu nome. Links de fotos de perfil para todos os seus sites afiliados profissionalmente e tal. Cara, ó, e sujeito a todas as objeções anteriores e após investigação razoável, as informações conhecidas e atualmente disponíveis não são suficientes para permitir que a comissão admita ou negue este pedido. E a GI continua, né? E continua a saga. E aí a SEC também, de acordo com as informações aqui, ela também negou uma requisição para dizer que não pode confirmar a autenticidade do vídeo. O pessoal falou assim, ó, então fala pra gente, afirma que você não pode confirmar a autenticidade do vídeo. E aparentemente os caras não querem falar mais nada sobre o assunto, simplesmente. Pô, já falei o que eu queria falar, o que eu tinha pra falar, não falo mais. E virem aí. E é esse o ponto que estamos. Cara, será que a SEC tá dando um balão por quê? Será não? Está. Fatão. Está dando um balão. Está dificultando. Por quê? Qual o interesse? Né? Sendo que essa decisão da SEC impacta todo o mercado de criptomoedas. A Ripple nem pode ser considerada criptomoeda. Mas o que for decidido para a Ripple vai respingar no mercado todo. Até a música, né? Até o DJ aí mandou um som aí de suspense. E é palhaçada, mano. Cadê a música do Arquivo X, né? Precisava. Deixa eu ver se é a próxima música que a gente dá sorte. Acho que não, mas beleza. O CFTC. Ah, essa aqui também é importante aí pra quem lança projetos, já pretende fazer seus pons e que vai pegar americano e tal, né? Quem tiver com as ideias... Quase 10 na cabeça. Ah! E veio. Até esqueci que esse som tava no Sound Alert. Até esqueci. E não sei se você tá achado ou não. Não sei se você tá achado ou não. Mas foi até bom você colocar, porque depois eu vou descobrir se o YouTube vai taxar a gente ou não. O YouTube tá taxando tudo. Esse não taxa. Ele tá taxando até a música da Globo lá, de quando coloca o plantão da Globo.
aquele som do plantão da Globo, o YouTube tá taxando a gente, eu tenho que cortar o áudio, tem que mutar. Ele desmonetiza o vídeo inteiro, como se eu recebesse muito, né? Eu recebo, tipo, 2 centavos por vídeo. Mas, cara, 2 centavos por vídeo pra mim é dinheiro, né? Vai juntando aí, né? Vai juntando de pouquinho em pouquinho. Vai me dando o dinheirinho aí, eu quero. Os caras desmonetizam o vídeo inteiro por causa de 10 segundos de áudio. Aquele áudio lá, ele desmonetiza todas as vezes. É eu tocar o plantão da Globo. E não é nem o pior é que o áudio não vem nem como plantão da Globo, vem como outra empresa. Não sei qual é que é. Talvez ainda outra empresa tá levando dinheiro que devia ser da Globo. Que é o plantão da Globo. Será que a Globo ia usar uma música e tirar o som de alguém? Não sei. Normalmente eles que criam, né? A Globo que cria. E eu sou taxado por um outro cara que... E o nome da música é Party, não sei o que, é festa, não sei o que lá. Alguém conseguiu dar um balão no Google. Sério, eu acho que isso aconteceu. Eu acho que alguém deu um balão no Google. E o Google tá achando que esse cara é o dono do áudio. Pois é. Ah, a Globo usava a música do Rush na vinheta, da vinheta do MacGyver. Não, mas que aquela música do Rush lá, talvez já fosse a música que acompanhava a vinheta original do negócio. Talvez não tenha sido a Globo que utilizou. Vamos combinar que Rush e MacGyver, a gente tá falando de uma outra era, mais ou menos da época. A Dani Morales que deve lembrar disso aí, né? Eu não lembro direito. Eu sou mais novo, não é da minha época. Michael Jackson no video show, né? Eu já ouvi falar desse cara também, Michael Jackson. É, vou começar a taxar assim também. Mas vamos falar dos caras que foram taxados aqui, ó. 2 caras estavam rolando um esquema Ponzi. O senhor Sam e Kurt e o senhor Ravi Shankar Avadhanan. É esse o nome deles aí. Foram acusados de utilizar, olha só, vídeos do YouTube para enrolar os clientes e fazê-los adquirirem investimentos em fundos cripto que eram falsos. E aí foi encaixado aí como esquema Ponzi. Olha só que coisa. Influencers. Que coisa inusitada. Cripto influencers utilizando vídeos no YouTube para fazer com que pessoas investissem em fundos que eram esquemas Ponzi. Olha só você, que coisa. Só que nos Estados Unidos funciona. Pirâmide financeira é uma coisa legalizada só no Brasil. É uma coisa legalizada no Brasil. É óbvio que para quem for cortar isso aqui e botar nas redes sociais, né, para a polícia tentar me taxar, é óbvio que eu tô fazendo uma piada, eu tô sendo sarcástico, né? É proibido Ponzi no Brasil. Só que como o governo e a polícia praticamente não fazem nada, eles sabem que os caras são, eles perseguem gente que não tá fazendo nada. Agora, os esquemas Ponzi mesmo, é um ou outro que cai. E as investigações levam anos, levam séculos para serem concluídas, né? Olha lá, ontem explodiu mais uma pirâmide. E aí, os caras foram taxados lá nos Estados Unidos, né? E foram convidados aí a frequentar a prisão e pagar uma multa, né? Quem mais foi convidado a pagar aí para uma prisão aí, né? A gente viu, aliás, não viu ainda, a gente vai ver agora, que foi o ex-CEO da BitMEX. A gente acompanhou o processo aqui da BitMEX, onde esses caras foram processados e tomaram uma multa aí de mais de 40 milhões, já tinham tomado uma de 100 um tempo atrás. E agora, hoje, no dia de hoje, no dia 20 de maio de 2022, haverá o julgamento para saber se o Arthur Reis, o ex-CEO da BitMEX, vai conversar com as pessoas por trás das grades por entre 6 a 12 meses. Essa da BitMEX também foi uma coisa bem feia, porque a BitMEX, ela não, o cadastro da BitMEX era só e-mail. Era só e-mail e senha, né? Não tinha KYC, e-mail. E, cara, a galera fazia festa na BitMEX.
Irose, obrigado. Foi o Peter Flag. Peter! Obrigado, Peter. Valeu aí, ó. Peter dropou 5 subgifts pro chat, pro João J. Veloso, pra Mari Morona, ou Mary Morona, Mary Morona. Ah, entendi. Mary Morona. Tá, peguei. Pro Felipe LNRS e pro Toshio, Toshio ST. Agradeçam aí o Peter Flag. Agradeçam ele. Vocês que acabaram de receber. E o Junior Castel também. Vocês que acabaram de receber o subgift, entrem no sorteio, exclamação sorteio no chat e peguem pelo menos um ticket para o sorteio, tá? Quem ganhou sub de presente pode participar do sorteio. Não deixe de pegar o seu ticket. Ah, mas como que eu descubro se eu ganhei ou não? Cara, escreve um A no chat. Se você tiver a moeda do Bitcoin na frente do seu nick, é porque você está apto a participar do sorteio. Se não quiser, manda uma exclamação sorteio, entra no link que o bot nadador vai te mandar e tenta pegar um ticket. Se você puder pegar ticket, é porque você está inscrito. Se o bot não deixar você pegar ticket, é porque inscrito você não está, tá? Então vai lá, entra no link, tenta pegar seu ticket, pega o ticket, vocês que estão inscritos no canal. Temos aí 439 inscrições. Mas temos apenas 123 pessoas inscritas no sorteio. Não vacile, vacilão. Passa e pega o ticket, cara. Você tá habilitado a pegar o ticket, passa e pega o ticket. É só entrar no sorteio e pega o ticket. Né? Tô aqui falando já faz uma semana já. Depois vai reclamar que não sabia. Pô, mas eu era inscrito e não fiquei sabendo. Não ficou sabendo porque eu não sei onde você tava, cara. Depois eu tava num buraco, tava morando numa caverna. Você tava lá, sei lá onde, tava em Porto Feliz. Não é possível, né? Só pode. Oh, obrigado, Marcelo. Valeu pelos beats. Tamo junto. Valeu pelos beats. Então, entra lá, exclamação sorteio no chat. O bot corredor vai te mandar o link. Você entra nesse link, pegue o seu ticket. Se quiser pegar só um ticket, pega só um ticket. Se quiser pegar mais tickets, usa seus bloquinhos. Opa, opa! Kátia, mundo cripto feminino, obrigado! A Kátia também acabou de dropar 3 subgifts pro Fábio Marte, pro Radaman Tiscon e pro Cabelo Santos. Agradeçam aí a Kátia, vocês também se tornam membros do bloco e podem participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition que vai acontecer daqui a pouquinho, tá? Não deixe de pegar o seu ticket. E lembrando que quem dropou subgift, automaticamente ganhou mais 1.500 bloquitos por sub, o que equivale a 3 tickets, tá? Então, quem dropou, por exemplo, a Kátia dropou mais 3 subgifts, então ela acabou de ganhar o direito de pegar mais 9 tickets do sorteio. Onde o patrono estará hoje mesmo? Então, é lá na terra do Porto Feliz, né? O que acontece? Pra você ter ideia de como essa coisa funciona. O presidente Bolsonaro vai encontrar o patrono Elon Musk hoje. Pra eles não serem incomodados, eles têm que ir pra um lugar próximo do fim do mundo, onde mal existem pessoas e não sejam importunados por ninguém. Assim eles podem falar de teorias conspiratórias, pode falar que, sei lá, a Pepsi tem produzida com feto, pode falar de tudo, né? E aí onde eles escolheram pra ir? Onde não tem ninguém pra atrapalhar eles, que é puro mato praticamente, né? Foram lá pra Porto Feliz. E aí lá em Porto Feliz eles vão se encontrar. Né? Pois é. Não fui eu que escolhi o lugar pra eles, né? Foram eles. Eu só tô dizendo o motivo, né? Se não fosse Porto Feliz, provavelmente iria pro Acre. É que como provavelmente o Elon Musk quer dar um rolê em São Paulo, ali na Faria Lima, provavelmente, pelo que eu fiquei sabendo, Porto Feliz é mais próximo. Né? Então ele vai, pousa de foguete lá em Porto Feliz, ninguém vê,
chegam de foguete, né? Ninguém vê. E aí ele pousa ali em Porto Feliz, tem a reunião lá com o presidente, e aí vai lá pra, vai pra São Paulo lá pegar uma balada, né? Comer uma pizza. Certeza que ele vai comer uma pizza em São Paulo, certeza. Eu iria, né? É que São Paulo é muito difícil de pousar foguete, né? Apesar que ele podia pousar ali no Campo de Marte, né? Mano. Pô, isso daria uma mídia muito boa, não daria? Mano, essa daria uma mídia muito boa, né? Elon Musk pousou o foguete no Campo de Marte. Boa, foi boa. Meu Deus. Mai Maeda, obrigado aí pelos 5 subgifts. Também, quem que ganhou subgift aí, ó? Arkins, Vitaleve88, Xambi FTW, Wilson Santos, PHX e T. Moraes. T. Agradeçam a Mai Maeda. Vocês também ganharam aí 5 subgifts. Vocês podem participar do sorteio da Ledger. É só entrar no link do sorteio, exclamação sorteio no chat, e pegarem os seus tickets. Não vacilem, não vacilem. O Elber, meu Deus, foi isso, cara? Obrigado, Elber, obrigado, obrigado de coração. Foram 20 subgifts que o Elber dropou no chat pra vocês de presente. Galera, agradece o Elber aí. Olha só. Quem que ganhou? Quem que ganhou? Deixa eu ler aqui, ó. O Rafa Black, Tutu, o Hadork, Felipe Michel, ATRzin, Corinthians 88, Hacker Trader, o Macaco Não 112, esse aí não tem Body de Ape. O Almo, o Nathan Costa, o Nox Thunder, Brevi, deve ser Royal, Royal, R9AL, o Cristiano Lorski, o Tanantin, o Ryan, o X-Vitius e o Porcoelho. Nossa, Porcoelho, cara. Porcoelho, gostei do Porcoelho, mano. Porcoelho faz parte da fauna aqui, se bobear. Não dá ideia, não. Deixa eu dar uma fauna desse cara aí. E o Fabinho também acaba de dropar mais 5 subgifts. Caramba, obrigado. Quem que ganhou? O Lohan Sohak, bebê da Rihanna. Ó, até o bebê da Rihanna tá aí, cara. O MXOL, Malufão e o Galatiano. Agradeçam, Fábio Oliva. Agradeçam, Elber. Agradeçam, Mai Maeda, pelo subgift. Vocês podem participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que vai acontecer daqui a pouco. Tá? Não deixem de pegar os seus tickets. E lembrando que para cada subgift que é dropado no canal, quem dropou ganha mais 1.500 bloquitos, o equivalente a 3 novos tickets para o sorteio. O Balestro também dropou aí o subgift. Tô fudido. Parabéns, cara. Você não tá tão fudido assim, cara. Balestro Underline Gifter, um sub, tô fudido. Não tá tão assim, não. Lembra que você também pode participar do sorteio. Não deixe de pegar seus tickets, galera. Não deixe de pegar seus tickets. Takushi, obrigado também, Takushi. Gustibot, Denisan Solim, o Rodrigo Bezerra, o X Fragax e o Beza. Meu Deus, o que tá acontecendo? Rover 982, Last of Vikings, S4 Tsumaimo, deve ser isso. Jun 54 Odd, André RFO. Parabéns, vocês também ganharam mais 5 subgifts aí dropados pelo Peter Flag. Mais um monte de subgifts dropados pelo Takushi. Agradeçam o Peter, agradeçam o Takushi. Vocês são membros do bloco. É só dropar um exclamação sorteio no chat, entrar e pegar o seu ticket gratuito para o sorteio. Galera, estamos com 483 inscrições. Será que a gente vai chegar a 500 hoje? É um recorde. É um recorde. Cara, na boa, se a gente conseguir chegar... Faltam 17, mano. Faltam 17 inscrições. Nunca chegamos sequer perto de 500 inscrições. Ó, já vou até avisar. Se chegar a 500 inscrições hoje, vai ter sorteio de um moletom.
como esse, um moletom do bloco. Já tô avisando, já vai ter, vai ter. Vou fazer outro sorteio, vai ter sorteio de moletom do bloco se chegarmos a 500. São pros inscritos, tá? Então, faltam 17, faltam 17. Obrigado, galera. Valeu. Fabinho, mais 5 aí, cara, mais 5 subscritos. Quem que ganhou? Bruno S. Martins, Meu Anjo, Felipe Loli, Rod MDF e o VN Zago. Agradeçam o Fabillions aí. Peguem os seus tickets para o sorteio e inscritos no canal poderão participar do sorteio. Tanto da Ledger Nano S Plus Games Edition, que vai acontecer daqui a pouco, como também bater... Cara. E chegamos de Galupira com 500 inscrições pela primeira vez! Pela primeira vez! Nem acredito! Primeira vez! Fita com Galupira hoje! Fita com Galupira! E vai! 500 inscrições pela primeira vez na história desse programa! Galupira histórico, cara! Obrigado! Eu não consigo nem ler! Chua! Breno! Burn, Bruno Alvim, Squish, agradeçam aí, cara. Vocês também podem participar do sorteio. Tamo junto de Galupira. Tamo junto de Galupira. Pois é, valeu, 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 valeu. Vai ter moments hoje sim, cara. Deixa eu ficar no meu mouse. É moments. 500. Batemos o recorde hoje de 500 inscrições no canal pela primeira vez na história desse programa. Obrigado, galera. Obrigado. Amo vocês, obrigado de coração. Meu Deus. Ai, tá aí o Moments. Já dropei o Moments do 500, cara. Moments do 500, obrigado. Obrigado, valeu. Caramba, deixa eu ver aqui quem foi, ó. Peter Flag dropou aqui o Tibibito. Pro Tommy, pro Jeandré, pro HRQ Fonks, Q6 Lar, dos Matos, Sander Hitsugaya, Arthur Pierre, 0x Thierry, Juliante, Felipe Dantas e R. Rogic. E a Márcia dropou mais 5 subgifts pro Bruno Alvim, pro Squish, Breno Miranda, Joá, Criptomoeda. E o PBAKNP. O que é isso? Criptomoeda. 5 meses juntos. Obrigado pela preferência, valeu pela força, tamo junto. Obrigado pela força, galera. Obrigado. 500 inscrições pela primeira vez na história desse programa. Obrigado, obrigado, obrigado. 500 inscrições. Obrigado, cara. Obrigado. Minha nossa. Obrigadão. E aí, lembrando que todo mundo que ganhou subgift de presente... um súbito matarindo um berlino. Mais um. Caraca, mano. Obrigado, Peter. Peter acabou de presentear... até perdi, cara. Eu tô vendo tudo torto. Marco Bruno Deve, obrigado aí. Valeu, bom dia. Bem-vindo. Indemonha, tocou mais 5 subgifts aí de presente pra galera do chat. Alan S013, Léo Baladeiro, Balader, Gambaluxi e Zezinho. Agradeçam a Kim, agradeçam o Peter, agradeçam Fabillions, Márcia. Todo mundo, Takushi, todo mundo que dropou subgifts, a Kátia, todo mundo. Obrigado, galera. Já sorteia galera. A outra Ledger já. Já sorteia a outra, né? Valeu pela força mesmo, de coração. E lembrando só, último recado. Todo mundo que ganhou inscrição, todo mundo que ganhou subgift de presente, é só dar um exclamação sorteio no chat, que o bot rastejante vai te mandar um link. Peguem ticket para o sorteio. Quem tá inscrito no canal pode pegar ticket para o sorteio. Não vacile, o sorteio vai acontecer já, tá? Essa hardware wallet super bacana aqui da Ledger. Vamos série dobrar limitada, a meta. Não existe mais. Vamos dobrar a meta. Vamos dobrar a meta, sem dúvida. Pro próximo sorteio a gente dobra a meta. Obrigado. Do moletom já? Beleza, então, ó. Então, a produção aqui falou pra fazer o sorteio do moletom agora. Neste momento. Então, eu vou fazer assim, ó. Pera aí. Olha só. Neste exato momento,
Eu vou, tô abrindo aqui. Todo mundo que está inscrito. Ó, beleza. Não vai precisar escrever nada. Quem está inscrito no canal, para quem está inscrito neste momento, eu vou rodar aqui e vamos ver quem será, tá? Basta os usuários ativos, eu acho que tem que mandar uma mensagem no chat aí. Escreva qualquer coisa no chat se você quiser participar do sorteio. Eu tô vendo que a tela aqui, ó. A tela não... Vai, vou colocar uma palavra, vai. Quer participar do sorteio? Vamos colocar... Moletex, pronto. Quer um Moletex como este que eu tô vestindo aqui, ó? Tá friozão aí? Quer um Moletex? É só escrever Moletex no chat. Aí, pros inscritos, né? Quem tá inscrito no canal, já dropa um Moletex no chat aí. Escreveu Moletex, vou dar mais 45 segundos. Cadê meu contador de segundos aqui, ó? Tá aqui. 45 segundos. Escreveu Moletex, tá inscrito no canal, escreveu Moletex, qualquer vai poder coisa participar no chat, do sorteio. Se você quiser participar do sorteio. Não esse qualquer, agora é Moletex. Jeff, é Moletex. Manda Moletex. Não qualquer coisa. É Moletex. Manda Moletex. Não é nem Xeletome hoje. O Moletex, mano. Não é... Mano, você tá maluco, velho. Espero que você tenha se inscrevido aí. Não. Moletex, mano. Escreve Moletex. Últimos instantes. Escreva Moletex, que rufem os tambores. Quem será que vai ganhar o moletom? Que vai ser agora. O Elfero, é tu, meu amigo. Obrigado por estar sempre com a gente aqui, cara. Obrigado por estar sempre com a gente aqui, o Elfero. A gente vai entrar em contato aí para pegar os seus dados. A gente vai pegar os seus dados para poder mandar um Moletex para você. E a gente vai pegar o tamanho também do moletom, tá? Então depois aí a gente vai entrar em contato contigo para mandar esse moletom. Assim, como é Correios, eu não vou poder prometer que vai chegar para esse inverno, tá? Eu não vou poder prometer. Porque, mano, tá demorando demais para entregar as coisas no Brasil. Porque sai daqui, né? Sai daqui ou da Europa ou dos Estados Unidos. E então... Tá aí, saiu o Moletex aí, já para o Elfero. Obrigado, Elfero, obrigado aí pela força. Parabéns, tamo junto. Tamo o Elfero junto. Troca o Bloquitos pelo Moletex. Ah, a produção pediu para avisar que mandou um sussurro para você, Elfero. Checa aí no chat da Twitch, aí no, não no chat do canal, né, no sussurro. Checa aí que a produção aí, Vogan Miriam Oshiro, acabou de entrar em contato contigo aí pra pegar os dados, tá? E aí, passa os dados pra gente que a gente vai te mandar o seu moletom. Well, a WB400% transformamos a sua roupa em NFT. Mande para o nosso endereço. NFT, mano, que é isso? Oh, nossa, mano, o Elber não perde uma oportunidade. É WB400, transformamos sua roupa em NFT. Pelo menos não é WB Swap, né? Nós trocamos a sua roupa por Shiba. Olha a ideia, né? Mas fica pro inverno. Pode ser um outono mais friozinho, né? Porque, cara, eu vou te falar, esse moletom é grosso pra caramba, bicho. Esse moletom é muito grosso, tá? Mas como ele sai daqui da Europa, ele demora um pouquinho pra chegar mesmo, infelizmente. Mas a gente vai mandar aí itens originais da nossa loja do canal, do Morning Crypto. Mizinha Coin, desculpa, Shiba não, Mizinha Coin, né? Vai trocar aí no Shiba Swap, no WB Swap, né? Olha lá, mas não entra nessa do chat não, que tu tá ligado que tu perde, né? Elfero, tu tá ligado. Galera, obrigado mesmo de coração. Aí, pô, 500 inscrições, cara, meu Deus do céu, primeira vez, 500 inscrições é uma marca histórica. Cara, que da hora. Que da hora. Mano, isso foi demais. Tô sem palavras.
Faz o merchan da lojinha. Merchan da lojinha? Beleza, vou fazer merchan da lojinha. Eu sou ruim pra caramba nessas coisas. Obrigado. Tô colocando aqui, ó. Se você entrar em loja.edios.com neste momento, tô colocando o link na o tela. O chat é aquele primo chato que te prepara pros bullying da vida. Isso é verdade. É verdade. Ó, tô colocando aqui o QR Code, tá? Então a página é loja.edios.com. Na loja.edios.com, a gente preparou um monte de itens oficiais aqui da live para vocês do bloco. E a gente acaba de fazer o sorteio de um moletom como esse aqui, que é exatamente o que eu tô vestindo, tá? Moletomzão aqui com touca e tal. Mas tem mochila, tem adesivo, tem camiseta, tem caneca, tem cobertor. Ô, cobertinha, invernão aí, cobertinha, vai bem, do bloco. Camisetas femininas, chapéu, pra quem pratica yoga, calça, tem meia, tem mais camiseta, tem... Nossa, repetiu? Ó, essa aqui é legal, né? Uma jersey aqui, já usei ela várias vezes aqui durante o programa também. Caneca preta, tem touca, tem boné, né? Eu tenho a touca aqui, já mostrei, tem boné também, já mostrei. Então tá aí, galera. Tem um chapéu aba reta, tem um chapéu aba curva, né? Tem os dois. Eu só não tenho aquele do tipo de caminhoneiro lá. Aquele lá eu precisava fazer porque já teve gente que pediu. Aquele que tem a telinha atrás, assim, né? De caminhoneiro mesmo, né? Caminhoneiro mesmo. Aquele do truck lá. Eu tenho que preparar ainda. Então a gente tem um monte de coisas aqui na lojinha do bloco que ajuda a gente, sem sombra de dúvidas, né? Ajuda a gente, sem sombra de dúvidas. Mas... caso você queira fazer por conta própria, não tem problema, não tem problema. No GitHub, github.com/bloco0, você vai encontrar o logo do bloco, você vai encontrar o logo, tá? Este logo, ele é open source e ele é Creative Commons. Então você pode utilizar o logo para construir, fazer o que você quiser. Para você, e inclusive se você quiser comercializar para a galera aí no Brasil, em Portugal, onde for, para a galera da comunidade, você pode fazer e vender, e zero problema para a gente, zero problema, tá? Então a gente deixou tudo open source, tudo aberto, licenciado como Creative Commons, para que vocês possam sim utilizar. E cara, se quiser achar um nicho aí, quiser produzir, dá para ganhar uma grana, fica à vontade. Eu vou ficar super feliz se você conseguir fazer um troco qualquer com alguma coisa que a gente tenha ajudado a produzir aqui a partir do Morning Crypto. Não é falsificado não, Dani. Não é falsificado não. Assim, tem a da loja. A que é da loja me ajuda, porque obviamente eu ganho uma comissãozinha, né? A loja foi montada em cima de uma plataforma lá da Spring e eu ganho, ó, sem sombra de dúvidas, eu ganho uma comissãozinha em cima de cada um. Não é muito, mas é uma comissãozinha, né? Aí de pouquinho em pouquinho eu vou juntando e compro uma pizza. Uma hora eu compro. Mas esses aqui são os oficiais, eles podem sair ou da Europa ou dos Estados Unidos. Se você quiser escolher o lugar... deixa eu ver se eu consigo... como que eu vou fazer isso aqui? Pera aí. Deixa eu trocar a tela só. Aqui, ó. Aqui embaixo, deste lado, você tem envio de onde? Dos Estados Unidos, da Europa, do Canadá, da Austrália ou para onde, né? Ou para o resto do mundo, aqui do resto do mundo. E qual a moeda que você quer pagar? Você pode pagar com dólar, com lira, com libra, né? Com libra, com dólar canadense, dólar australiano ou mesmo euro. Você escolhe. Você pode escolher a região e a moeda. Saindo daqui, né? Porque ela pode sair da Europa ou pode sair dos Estados Unidos. Aí você vê de onde você gosta o tipo de malha, tá? Então, não, é que podia ter direcionado a partir do BR. É que a Spring T, os caras não têm parceiro no BR. Não tem. Aí o Bira tava montando uma... ele produziu algumas coisas. Ele tá tentando fechar fornecedor para poder montar uma lojinha a partir do Brasil. E aí ele ia produzir e vender aí dentro, né? É que a gente não tem.
E aí ele tava fazendo, ele tava aí num trampo aí nervoso, aí tentando validar uns fornecedores, mas ele tava tendo problema, porque eu acho que é esse o problema dessas plataformas. É fechar um fornecedor em terras brasileiras, cara. A galera não facilita no Brasil. Ah, entendi, ó. A produção aqui acabou de avisar que o Bira vai voltar e vai agilizar essa parada pelo Discord, que ele mandou uma mensagem pra ela esses dias aí falando sobre isso, né? Ela acabou de me atualizar aqui. Então, assim, quer comprar na loja? loja.edios.com. Fico super feliz, ajuda a gente pra caramba. Quer fazer você mesmo? Esse moletom só vai chegar no inverno de 2023, kkkk. Provavelmente, muito provavelmente, infelizmente, essa é a verdade. RJ, obrigado, RJ! Meu Deus, valeu pelo donate, cara! RJ acabou de dropar um donate aí, obrigado, obrigado, valeu pela força. Brigadão, valeu pela força. Olá, Renato M41 tá com a calça dele, ele comprou essa calça aqui, falou, tá usando e tá protegendo dos espíritos falseteiros e do frio de São Paulo. Né, olha lá, tem alguém aí no bloco aí que já tem. Valeu, brigadão, RJ. Cara, obrigado. Então é isso, galera. Ó, tem a lojinha, ajuda a gente. Quer fazer por conta própria, se achar um nicho de negócio e gostaria de colocar... Fez um negócio legal que acha que a galera da comunidade gostaria de ter? Produz. Fecha um business aí e fecha com a galera, né? Já fecha, vê assim, achei um lugar barato pra imprimir caneca. Quem quer caneca? Junta uns 5 aí, sai mais barato e compra caneca, imprime camiseta, né? Eu tenho aqui a mochila tem uma qualidade muito boa, né? Eu tenho a mochila, eu tenho esse moletom, tenho camiseta, a Miriam também tem moletom, tem camiseta, tenho boné, caneca, tenho a camiseta jersey, a touca e o boné, é o que eu tenho, e o adesivo. O adesivo foi pro notebook. As coisas que eu peguei aqui pra experimentar, pra testar aí a qualidade, tá? Então, tá aí. Olha lá, o Balestro falou, faço coleção de caneca, se sair no Brasil, ele quer. Aqui, ó, a Miriam pegou ali, esse é o boné. Tá? Ó, e o bordado é, cara, o bordado é maneiro, o bordado aqui, viu? E essa é a touca. O bordado também é maneiro aqui da touca, viu? Bom, bem feito a parada. Oh, deixa eu mostrar direito. Touca é maneira. Tanto a touca quanto o boné. Mostrando lá no quadradinho, né? Ó. Maneiro, é bem. Cara, é muito bem feito, assim. Eu gostei muito. Aliás, eu só saio na rua com essas paradas aqui, né? Eu saio todo uniformizado, é boné, é moletom, né? A não ser quando eu saio todo terno e camisa, aí não tem como, né? Não tem, ainda não tem uma gravata do Morning Crypto ainda. Se eu tivesse gravata do Morning Crypto, eu ia usar a gravata do Morning Crypto também. Então tá aí. É, fiquem à vontade, peguem o logo, produzam por si só, achou um lugar que imprime uma caneca, quer fazer a caneca... Achou no Brasil um lugar pra imprimir? Pega e imprime a caneca. Imprime a camiseta. Imprime a meia. Faz o que você quiser, cara. E se quiser comercializar, não tem erro. Já coloquei a licença como Creative Commons justamente para que você possa fazer uso. E ninguém vim te encher o saco aí de... Ah, isso que é Piratex. Tá atrapalhando, tá atravessando, furazóio. Não tem nada disso aqui não, cara. Não tem nada disso aqui não. A parada já tá livre pra vocês, justamente pra que ninguém me encher o saco, tá? Me encher o saco. Sobre, não pode, é copyright, né? Vai. Cueca cavada no Morning Crypto, sai quando? Pô, Renato, aí você me pega, cara. Aí é difícil, né? Eu acho que... Olha... É que não tem, eu tenho certeza que a Spring Tea não tem. Ia ser estranho, né? Ah, é, eu e a Miriam, a gente já saiu várias vezes combinandinho, cara, com o moletom do bloco. A gente já saiu várias vezes. Vamos voltar pra pauta de hoje. Obrigado aí por lembrar, o Junis TV, obrigado aí por lembrar da lojinha.
Tá aí o merchan feito. Não, o próprio merchan, já que eu sou ruim, o bloco me ajuda. Obrigado pela força. Então, falamos aqui dos Crypto Ponzi Schemes, que a CFTC aí pegou dois caras. Falamos aí do caso do ex-CEO da BitMEX, que pode ser que hoje seja julgado e tome uma cana, 6 meses a um ano, né? O Balotinho, se alguém quiser fazer um quadro do Body de Ed, tá sussa também, é só entrar em contato. Muito bom, Balotinho, muito bom, muito bom. Essa do Body de Ed também tá muito bom, cara. Ai, cadê a próxima aqui, ó? No Panamá, nós vimos aí que eles estavam criando um projeto de lei sobre uma regulação para as cripto no país, e eles, inclusive, nessa regulação, legalizar, reconhecer as DAOs como legais, como instituições legais aí no país. E o presidente falou ontem que vai vetar. Então, foi votado, foi aprovado na Câmara, lá pelos legisladores. Chegou na mão do presidente, ele falou, vou ter que vetar, porque eu preciso ainda ter garantia de que ela vai estar em conformidade com as políticas globais contra a lavagem de dinheiro, os padrões e parará, parará, parará. Estou vetando. Então, F Panamá. A gente estava mó feliz com o Panamá. E agora, já foi. Cypherpunk Cosmopolitan, prato típico da Estônia. Um prato típico da Estônia. Putz, pior que é, cara. Um prato típico da Estônia é uma batata com é tipo um repolho refogado, né? Tipo um repolho refogado que é o... Lembra muito com salsichão. Com salsichão. É, por quê? Houve uma época, teve uma... Reminiscente dos alemães. É um prato típico alemão que vocês devem conhecer como Reisbein. Esse prato aí, que é o tal do joelho de porco. Que é um prato típico alemão. É muito parecido com ele, mas o repolho, ele não é tão ácido. Ele é mais adocicado. E... com batata e salsichão. Aqui também outra coisa típica deles aqui é um pão preto estoniano, que é maravilhoso. E quem quer comer comida medieval, tem um restaurante aqui no centro histórico. É um restaurante, é uma casa claramente medieval, restaurada, né? É, o pessoal te atende vestido com roupa típica, com falas típicas, atuações típicas, músicas típicas medievais. E lá tem até carne de urso, de alce e de javali, pra quem gosta. Não é repolho fermentado, é refogado, é isso, é. Não é fermentado, é refogado. O custo de vida na Estônia é baratíssimo, em contraste aí com o resto da Europa. É, ele só não é mais barato que a Lituânia e a Letônia, que são um pouquinho mais baratos. Então, dos Bálticos, os outros dois são um pouquinho mais baratos, mas isso é por causa do hype da Estônia. Mais um exemplo, enquanto na Finlândia você não consegue alugar um apartamento por menos de 1.500 euros por mês, aqui em Tallinn, próximo do centro, eu consigo ter um apartamento aqui por 500 euros. Óbvio, é um apartamento de 50 metros quadrados, só tem um quarto, banheiro, cozinha conjugada, né? Esse ambiente aqui que eu tô é sala e cozinha, ali do lado fica quarto e banheiro. Apartamento pequeno, né? Depende do gosto da pessoa. Mas eu não preciso de muito, então esses 50 metros aqui tá de bom tamanho para mim. E 500 euros por mês. É relativamente assim, e é caro, porque a região aqui é um pouquinho melhor. Eu tô um pouco mais próximo do centro, e como eu não tenho carro, eu ia a pé pro trampo, pro escritório. E a minha casa anterior, ela ficava 30 minutos a pé. E aí eu mudei para uma casa que fica a 15 minutos a pé. E aí eu vou de skate. Ia de skate, né? Eu fechei o escritório. Então eu ia de skate, então é rapidinho, né? É tipo 15 minutos, fazia de skate 10, 8 minutos. É rapidinho. Então, putz, fica... É muito mais barato, NAC. A alimentação,
aqui a gente gasta os dois em média 50 euros por semana. Mas é só que a gente... É assim, a gente tem... Né, a gente não tem um nível... A gente não tem um nível de vida assim... A gente não esbanja nada, né? Então a gente compra a comida contadinha pros dois assim... 50 euros por semana para os dois, para nós dois comermos, né? E aí, de vez em quando, no final de semana, a gente compra uma pizza, que aí a gente merece, né, cara? Porra, a gente trampa pra cacete, uma pizza de vez em quando tá... Pô... Ó, o Cypherpunk falou que ele e a esposa gastava 1.200 euros, incluindo tudo. Aluguel, academia, comida, balada, etc. Dá. Dá fácil, Cypherpunk. Dá fácil. Eu acho que rola. Eu acho que rola. Porque, assim, é 500 euros o aluguel... Aí tem os utilitários, né? Que é aquecimento. No inverno fica caro, a gente gasta... No inverno, a gente gasta mais ou menos uns 200 euros a mais com aquecimento, água e eletricidade. No verão, isso tende a cair para coisa de 80 euros. Mais ou menos. Essa taxa. Ah, eu queimo pizza, eu queimo... Assim, se me deixar sozinho, eu queimo miojo, queimo a pizza, queimo a comida. Isso é normal. Faz parte já tô acostumado. Mas eu como, eu não jogo fora, não. Se queimar, a culpa é minha. E eu normalmente arco com a responsabilidade dos meus atos. E eu não desperdiço comida. Então, se queimar, continua sendo comida, né? O gás vem da Rússia? Não sei, Takushi. Não tenho ideia. Muito provavelmente... Muito provavelmente vem da Rússia. O Cypherpunk conhece bastante, né, dessa região aqui. Ele tá em Dubai agora, mas conhece bastante da região aqui, né? Conheci o Ed ao vivo aí uma vez em um meetup de cripto. Pronto, mano. Ferrou. Pô, agora, mano, eu tô na dúvida quem que é esse doidão, cara. Não, desculpa, Cypherpunk, desculpa, me perdoa, mas assim, é difícil, né? É difícil, conheci o Ed num meetup em 2019, me ferrou, cara. Assim, minha memória já não é lá das boas, né? E aí, depois do Covid, aí comeu o resto do cérebro, né? Aí não tenho mais cérebro, não consigo fazer mais nada. Hospital, médico, como que é a saúde por aí? Tá, se você pagar os impostos e tiver um salário acima de 500 euros aqui na Estônia, você tem saúde de graça. Tá? Se o salário for acima de 500 euros. Aí você tem... você pagar os impostos aqui direitinho. Aí seu salário é... Aí cobre. Aí a saúde é de graça também. O transporte público já é de graça também. Transporte público aí não tem essa de salário. Transporte público é de grátis. Aqui em Tallinn. É só o que você tem que pagar é se você... Ah, vou pegar um trem daqui pra Tartu. Aí paga. Mas o busão aqui dentro é de graça. E, cara, putz, de ônibus você vai 10 minutos e atravessou Tallinn, né? A saúde pública é boa? É muito boa, Renato. É muito boa. O pessoal só é lento. Assim, é difícil, porque todo serviço, o que é serviço aqui em Tallinn, aqui na Estônia, não é fácil. O país é super desenvolvido tecnologicamente. Super. Ultra. Master Blaster desenvolvido tecnicamente. Em tecnologia. Mas tudo que é serviço presencial, com seres humaninhos pra te atender, meu amigo, eu vou te falar que é difícil. Porra, cara. Ah, e hospital tem perrengue de povo que não fala inglês. Isso é vero. Eu, em 2018, antes de morar aqui, uma das vezes que eu vim visitar aqui pra evento, essas coisas, eu tive um ataque de pedra nos rins. Foi tenso. E aí eu tive que ir pro hospital aqui. Cara, eu, assim... O pessoal lá no hospital, do atendimento, não falava inglês. Foi difícil pra caramba. E me deixaram sentado esperando um tempão.
O pessoal devia estar pensando, mas sei lá, de repente esse gringo maluco aí tá querendo droga, né? Vai saber, porque o maluco veio atrás de drugs. Vai saber, né? É, não, na farmácia o pessoal não vendia nenhum remédio pra dor e tive que ir direto pro hospital, não teve conversa. Tentei na farmácia, falou, não vendo, vai pro hospital. Demorou horrores no hospital pra ser atendido, mas quando o médico... Aí foi assim... Aí o médico pegou e falou, ah, tá bom, é pedra no rim, não sei o quê. Vai fazer não foi ultrassom, foi uma ultrassonografia. Ultrassonografia que bota você deitado naquela máquina lá que passa, é isso? A máquina que você deita lá e ela te escaneia lá. Ressonância, me mandaram pra uma ressonância. Não foi nenhum ultrassom, me mandaram pra uma ressonância. Cara, então teve lá o tempo esperando e tal. Na hora que passaram e viram que... Realmente, eu não tava querendo drugs. Eu queria muitas drugs aquele dia. Pra passar a dor. A hora que viu que era pedra no rim, a quantidade de pedra no rim que eu tava. Cara, o atendimento foi assim, ó. Então, meio que demorou até os caras entenderem qual que era o problema, até eu ser atendido e, putz, ficar sentado esperando, mano. Quem já teve pedra no rim sabe a porrada que é. Você não tem. É punk. É tenso demais. Né? Tive 3 ataques de pedra no rim na minha vida inteira. Ataque, né? E esse último foi na viagem. E sozinho, né? E aí os caras me medicaram. Imediatamente já meteram a parada na veia, cara. Que o bagulho... Nossa, vai uma delícia. Foi uma delícia. Aí deu tudo certo. Mas só quando identificaram o problema. Aí, mano, parece que virou a chave no médico, assim. E o negócio foi rapidão. Ah, eu vou falar que tem uma coisa diferente. No Brasil, por exemplo, as mulheres devem fazer anualmente exames de prevenção de câncer de mama e do colo de útero. Aqui a cada 5 anos. Ah, tem algumas diferenças, né? Ah, o Joseira falou que toma umas morfina de vez em quando. É tenso, cara. É tenso. Cara, a vontade é de enfiar uma faca e abrir, cara. E arrancar, enfiar a mão, arrancar o rim. Falar, meu, joga fora essa droga aqui. Que isso, cara. É incrível. É incrível. Então, M. Gouveia, porque o que acontece é o seguinte... A Estônia, ela é o que o Marcelo perguntou ali foi o seguinte, até meu cachorro fala inglês, os médicos não falam. O que acontece é o seguinte, a Estônia é uma sociedade muito antiga e teve uma evasão de jovens muito grande, né? A Estônia agora, com esse projeto de e-residency e Startup Estônia, eles estão trazendo as startups para cá e os jovens estão achando um porquê de permanecer na Estônia. Porque eles estavam indo todos ou para Letônia, para Lituânia ou para Finlândia arrumar trampo. Porque a Estônia em si não tem nada atrativo para o jovem. Tá tendo agora, né? E a galera que tá aqui, 50% da população não é de estonianos. 50% da população é de russos da União Soviética. Que foram deslocados na época da União Soviética, eles deslocavam famílias por vontade deles. Eles falavam, você tá aqui, eu acho que é melhor você ir para outro lugar. E movia a família inteira. Então, e aí, há 30 anos atrás, deixou de ser a União Soviética, do dia para a noite, e essa galera russa não foi repatriada. Então, os caras não têm uma identidade russa e não têm uma identidade estoniana. Os caras não têm sequer uma identidade. Aí a Estônia ela criou um passaporte chamado Alien Passport, que é para aliens. E esses aliens, quem quiser, é para ter um passaporte na Europa para poder viajar de um lugar para o outro. Porque é tudo tão pequeno, os países são tão pequenos. Imagina, a Estônia inteira tem o tamanho do Rio de Janeiro. Assim, vamos combinar que é fácil sair da Estônia, dar uma tropeçada, você tá fora da Estônia, né? Então eles criaram um passaporte de alien para que esse cara possa ter um reconhecimento na Europa,
de que ele é um cidadão europeu, muito embora ele não tenha uma nacionalidade. Porque qual a nacionalidade do cara? União Soviética, mas União Soviética não existe. Ah, fudeu, né? Qual é? É, são mesmo, a galera com passaporte cinza, né? São alienígenas mesmo. E eu tenho um amigo aqui que ele nasceu na Estônia, é de família russa proveniente dessa época, ele tem o passaporte de alien e ele não tirou a identidade estoniana, porque ele mesmo fala, eu falo assim, mas pra a Estônia não trata bem os russos. Até porque em 2019 teve um movimento muito grande, tentativa de expulsão desses russos daqui. Esses russos que são da época da União Soviética. Pô, e é 50% da população. Você não expulsa 50% da população assim, né? E o cara falou, mas vão me fazer jurar bandeira, mas a Estônia mesmo, ela parece que não gosta da gente. Então não quero jurar bandeira na Estônia. Olha só, olha o nível de treta. Um colapso mensal pra um cara. O cara tem 30 anos. Pô, é treta isso aí. E tem bairros aqui em Tallinn onde a primeira língua é russo. Estoniano é a segunda língua ensinada na escola. A TV, aqui tem tem uma TV russa e tem uma TV estoniana. E uma coisa do governo é falar assim, olha, a gente entende a situação da população russa, a gente acolhe essa população aqui, a gente permite que esses TVs russas estejam na Estônia. A primeira língua é russa. Os caras não falam estoniano. Os caras não falam, não é que não falam inglês. Muitos deles não falam nem estoniano. A nossa vizinha aqui, ó. Minha vizinha. De parede. Minha vizinha de parede aqui. Ela não fala estoniano. Muito menos inglês. E aí você vai no hospital, no meio da madrugada, você acha quem te atende? Poxa, cara, Putz, é uma tiazinha assim, né, cara? Uma titia, uma vovozinha. Não é um jovem atendente como você vai, de repente, sei lá, você vai numa Unimed da vida, acha um pessoal mais novo. Não é. Porque esses serviços todos onde tem seres humanos trabalhando, são pessoas de mais idade e tal. Taxistas, tem taxista aqui que só fala russo. Só fala russo, o cara não fala inglês, não fala estoniano, o cara só fala russo. Entende um pouco, é óbvio, o cara mora aqui, né? Mas o cara só fala russo, né? Eu tenho uma amiga que da época da União Soviética, a Rússia, ela moveu muitos estonianos e mandou pra Sibéria. Porque era moda da União Soviética mover as famílias, os povos, separar as pessoas. Eles chamavam de vamos integrar. É importante porque integra as populações. Nada, né? Você, na verdade, está mantendo ela sob controle, porque você pega a população junta, é mais forte. Você separa a população e bota com um monte de desconhecido, você enfraquece a população. A população não se une contra o governo, porque elas não têm um problema em comum, né? Como quando você tem as populações se unindo em comunidades. É diferente. A União Soviética fazia muito disso, de movimentar os povos, né? E uma parte muito grande dos estonianos foram movidos para a Sibéria. E eu tenho uma amiga, que a família dela... Ela falou, minha família é da Sibéria. Mas é que a família dela era da Sibéria, mas era família que era estoniana no passado, que foi enviada para a Sibéria, no exílio, e aí a família começa a voltar. Voltar pra Estônia. Cara, esse é um povo que o que eles mais sofrem aqui na Estônia, que a gente percebe, é a falta de identidade. Ou o medo de perder a identidade, principalmente com uma gringaiada de startup vindo pra cá. Os mais antigos, eles dizem que estão com receio de como foi com a União Soviética. Não, a gente vai chegar, a gente vai trazer tecnologia, inovação, melhorar o ambiente e tudo. E aí o papo acaba sendo um papo meio similar. A gente sabe que é totalmente diferente. Não tem nada a ver com o que foi feito na União Soviética. A União Soviética foi feita justamente para colonizar a região. A vinda de tecnologia para cá, a Estônia não tá vindo um povo de fora para
tomar conta. Não é isso, né? Ela quer trazer pessoas mesmo, especialistas, tecnologia, tudo para ajudar a manter o jovem e pagar imposto aqui. Uma empresa que desponte daqui, explode. A Estônia agora está com um projeto que é 2025 unicórnios. É a meta. Eles estão trabalhando. Eles estão, inclusive, pegando as empresas que eles acreditam que possam ser unicórnios. Estão dando toda a força, porque a meta de governo é 2025, 25 unicórnios na Estônia. E olha o tamanho da Estônia. É um ovo, cara. Os caras estão trabalhando com isso. E então, os antigos, os mais velhos, eles discriminam mais. E eles, cara, muitos nem estoniano falam. São russos mesmo, 50% da população. Então não dá pra pensar assim, no hospital. Aí o médico quando eu consegui chegar no médico, e o médico viu que eu tinha, ele estava com pedra nos discos, estava reclamando de dor, que pôs lá na ressonância, esse cara falava inglês. Mas o resto das atendentes, as enfermeiras, não falavam. Quem que perguntou aí? Alguém perguntou, como que eu faço pra ver a playlist do que tá tocando? Pepeire, tá aqui em cima, ó. Tá lá. Do lado da data e do número, tem a música que tá tocando lá. A playlist é uma playlist da Riot, permitida pra streamers. Ah, então tem diversas músicas aí do LOL e de outras coisas aí da Riot. É uma lista que a Riot disponibilizou para streamers. E aí eu tô usando ela. Aí você vai achar ela no Spotify. Se você colocar Riot Streamer Playlist, alguma coisa assim, você vai achar essa playlist da Riot lá. E é uma lista permitida aí para streamers. Aí não tem o risco de ser taxado, tá ligado? Tá? O LN Peixoto perguntou, qual o nome daquela wallet LNBTC? Eu vou falar uma lista, Peixoto. Ó, eu sempre falo aqui. Zibd, é ZBDE, Zibd. A Blue Wallet. Bitcoin Lightning Wallet. Wallet of Satoshi. Zap Wallet. Moon Wallet. Se eu esqueci alguma aí, desculpa, mas essas aí que a gente... né, mais recomenda, são as mais usadas, né? Mas a Zibd, ela tem a gamer tag que facilita ainda mais o envio de Bitcoin aí pela Lightning Network. A Blue Wallet também permite, é super fácil pela Blue Wallet. É que a Zibd, ela só tem a wallet custodiada. A Blue Wallet tem a wallet não custodiada de Bitcoin também. Ela tem as duas, tem a wallet de Bitcoin que você tem a chave privada e tem a Wallet Lightning com eles. Tem as duas. E aí ele deixa você transferir o Bitcoin da sua Wallet para Lightning. Então eu uso muito a Blue Wallet. Quando eu vou alimentar a Lightning, eu mando o Bitcoin para a Blue Wallet. E da Blue Wallet eu jogo na Lightning. Tá? É assim que eu faço. Mas eu super recomendo a Zibd. Eu uso a Zibd direto, assim, para receber um sats, tudo. Aí eu uso tudo a Zibd. Vamos lá continuar então na nossa saga, pra gente poder ir pro nosso sorteio logo. Eu vou ser rápido. Já acabei, vocês me fizeram uma festa aqui, hoje foi festa, hoje foi bagunça, né? Vocês me tiraram do eixo aqui hoje, né? Já entrou até Estônia um pouquinho, né? Aí vamos lá. Tether, essa aqui é treta. Tether treta, né? A Tether reduziu aí em 17%, caiu de 24 bilhões para 20 bilhões os papéis comerciais da Tether. Mas tem um ponto aqui que está obscuro e que pode, de repente, ter a margem para você identificar uma coisinha errada que talvez a Tether possa estar fazendo. Não sabemos. Mas pode ser. Quem levantou a bola? Bom, primeiro eu vou compartilhar com vocês o novo relatório da Tether. Deveria ser Tether, né? É Tether. Então, nesse relatório da Tether, ele foi feito por uma outra empresa de auditoria. Essa aqui é pela MHA
Cayman. Né? Os papéis comerciais, ninguém sabe que papéis são, né, e se realmente existem. Olha só a diferença, NAC, deste relatório para os outros. Pela primeira vez... Bom, vamos aos números primeiro. Vamos aos números. O relatório dos caras aqui diz o seguinte. E a Tether, ela tem 82.424.821.101 dólares. E que ela emitiu em Tether 82.262.430.079, tá? Então tem uma diferença aqui de cento e poucos mil dólares, milhões de dólares, tá? Nessa diferença aqui, cento e poucos milhões de dólares, beleza. Bom, eles têm, e aí eles falam quanto tem de digital assets emitidos, né? O que eles chamam de liabilities, ok. Eles dizem aqui que todos, eles puderam confirmar os dados, confrontar os números, falar que são verdadeiros e tal. Pela primeira vez nesse documento da Tether, eles falam o seguinte, que os papéis comerciais e os certificados de depósito que eles têm, nesta data, têm rating. Pela primeira vez, isso nunca tinha aparecido, tá? Então, o tipo de rating, né? Ele fala, todas as referências para os ratings se referem ao Standard Poor's, né? O S&P, Moody, Fitch ou outros, blá, blá, blá. Tá? Então, tá aqui uma diferença, NAC. Antes, esse bloco aqui não existia. Não existia. Tá? Mas o que é estranho aqui? Tem uma diferença na casa de 130, mais ou menos, bilhões, tá? É que esse cara aqui levantou uma discussão interessante. Então, temos essas coisas. Ele tem um pouco mais de ativos, numa diferença na casa de cento e poucos, 162 milhões de dólares de diferença entre o que eles têm em caixa e o que eles têm emitido como crypto asset, como Tether. Então, vem o CTO bate no peito e fala, a Tether está com todas as reservas em dia, inclusive ela tem mais reservas do que tem em ativo. Legal, aparentemente. O que o Patrick McKenzie traz pra gente de informação aqui, concordo contigo, vamos chegar lá, NAC, vamos chegar lá. Rating pode ter sido pedido para colocar no relatório para tornar mais confiável. Concordo contigo. E a gente vai explorar esse ponto já já. Mas tem uma coisa aqui que eu acho pior do que o rating. E é o seguinte. Dessa vez, que é novidade também, a Tether está dizendo que eles têm um saldo em outros investimentos, incluindo digital tokens, na casa de 5 bilhões. 5 bilhões, tá? Que é o que eles teriam. Aí o que acontece? O que aconteceu com... Olha só, a diferença entre o que eles têm em caixa para o que eles têm emitido está na casa de 160 milhões de dólares. Então, 160 milhões. Mas, 5 bilhões que ajudam a compor esse valor estão em criptomoedas que não estão discriminadas. E o que aconteceu com o mercado? Ou não tudo em criptomoedas, mas como eles não imaginam, pode ser qualquer coisa entre 1 dólar e 5 bilhões de dólares. Mas muito provavelmente está mais próximo de 5 bilhões de dólares do que de 1 dólar. O que eles têm de criptomoeda aqui. São 5 bilhões. Então a diferença era de 160 milhões, mas eles têm 5 bilhões em criptomoeda. E o que aconteceu? Nesse prazo, as criptomoedas teriam caído na casa de 36% em média, desde 31 de março, com o colapso do mercado de cripto. Não, talvez esse 31% é uma média, né?
Então, o que acontece no momento em que você tem criptomoeda e perde 30% de 5? 35, 36% dos 5 bilhões. A diferença era muito próxima do que era emitido em Tether com o que eles tinham de recurso armazenado. Sendo que parte deles, 5 bilhões, é em criptomoeda. Ou próximo disso, em criptomoeda. Só que a partir de 31 de março, o mercado de criptomoeda caiu na média em 36%. Run. Então, o que traz aqui? A explicação mais favorável para a comunidade cripto, né? Seria, come on, Patrick. Né, a gente sabe que a Tether é bancada por um equity, que é de um grupo consolidado. A gente sabe que é a Bitfinex que imprime dinheiro e de maneira sistemática, né? E põe o dinheiro lá. Ele falou, mas eu acho que a versão mais correta disso seria, cara, eles fingem produzir números reais e fingem acreditar nesses números, né? Ele falou, isso vai ficar legal enquanto a música estiver tocando, mas quando ela parar, nós todos da Tether esperamos estar ricos aí num país que não tenha acordo de extradição, né? Que ele fala, cara, as possibilidades aqui que a gente tem que imaginar, ela tá dentro de... É uma entre três mundos, né? A primeira, que a Tether tem quase todas as criptomoedas e assets, ou um número maior, né, de stablecoins de qualidade, não são criptomoedas genéricas, mas ele tem outras stablecoins que não a Tether, porque vamos combinar, ele não vai lançar Tether no, esperamos, né? Ele não lançasse Tether no relatório das criptomoedas que ele tem, não faz sentido. Mas ele poderia lançar que tem outras stablecoins, o que é muito improvável. Porque não faz sentido ele ter stablecoin de outra marca, né? Aí pode-se considerar também que a Tether esteve aí descoberta por pelo menos uma parcela do último mês. Novamente, porque, cara, se a diferença é de 160 milhões, 5 bilhões em criptomoeda e caiu 36%, cara, pelo menos uma parte do tempo ela deveria estar descoberta. E a opção 3 é que a Tether, ela é bancada regularmente para manter o relatório em dia. Para acontecer como aconteceu aí com uma coisa que a gente viu de uma stablecoin BR aí, que magicamente o único relatório que saiu foi quando eles receberam investimento. Depois não teve mais relatório, né? O que é muito ruim. Então, de repente os caras deixam, fica descoberto. Ah, tá fechando o quarter, precisa fechar relatório? Pega empréstimo, banca, refaz o caixa, põe pra auditoria ver e depois se desfaz. Eles podem fazer isso, inclusive, como empréstimos. Como empréstimo. E aí, cara, a thread é longa aqui nesse assunto, viu? E é interessante pensar nesses aspectos, né? Sobre a Tether. Ah, o Nike falou, dose, se eventualmente a Tether colapsar ou fazer um exit scam, o mercado vai sentir outro colapso momentâneo. O colapso vai ser momentâneo, mas ele vai ser muito mais doloroso. Os bancos fazem isso? Eu não sei, Kiko, eu vou te ser bem sincero. Eu acredito que os bancos tenham seu processo de auditoria, mas como os bancos têm uma regulação muito forte por trás, eu acredito que as auditorias elas devam ser uma coisa mais constante, não uma coisa pontual. Para eles terem que levantar, mostrar esses balanços a cada quarter, e aí, assim, pode acontecer sim. Pode acontecer sim. Ah, tá chegando a época da auditoria. Que faz? Tá descoberto? Pega empréstimo. Levanta com empréstimo, pega da Bitfinex. Bandeia. Põe o fundo lá. Mostra pra auditoria. A auditoria faz o relatório. E depois, cara, entrega o ativo de volta.
E pronto, ele só precisa mostrar aquela foto naquela data. Não é? E aí, o que impede os caras de fazerem isso? Nada impede. Nada impede. Então, os caras poderiam sim, né? Porque essa história de ter 5 bi em outros investimentos aí, cara, é difícil, né? A Phoenix estava fazendo os bondes do vulcão, não era? Ela mesma. Ela mesma. Pode ser outro motivo deles não terem lançado. Pode ser, Nak. Pode ser. Pode ser que não só a conjuntura lá em El Salvador, mas a BitPhoenix com a Tether não estavam em condições de fazer o lançamento disso em conjunto. E aí resolveram postergar. Aí se dificultou um pouquinho de um lado, de outro também é um pouquinho difícil e tal. É muito mais fácil deixar pra frente, né? Aparentemente. Cara, é tenso isso. Você parar pra pensar. O problema é que tem papéis da Evergrande não descobriu, Takushi. Eles dizem que não tem, mas não mostram. Ninguém sabe. Ninguém sabe. Então, qual que é o recomendado quando a gente fala em Tether? Quando a gente fala em Tether, o recomendado é fique esperto. Não deixa seu dinheiro dormir em Tether. Não deixa. Não tem por que você fazer isso. Tá? Se você tem criptomoeda, a criptomoeda dorme na sua wallet. Tá? Não deixa dormir na exchange em Tether. Não deixa dormir na exchange em um SDC. Essas moedas como a Tether, elas são feitas para transações. Eu preciso transportar uma quantidade X da moeda A para outro lugar. Mas eu não quero perder a oscilação de mercado. Então você usa como hedge, põe dólar, Tether, transfere para outra exchange e transforma na outra exchange para a moeda. Então, beleza fazer isso. Você não sofre, você segura a oscilação, porque você ancorou o seu recurso numa moeda mais estável. E aí muita gente utiliza a Tether com esse fundamento. Mas também muita gente utiliza a Tether como, tipo, pra guardar o dinheiro lá. Estou fazendo investimento em cripto. O que você tem? Eu tenho Tether. Fala, mano, tem que dar um tapa na cabeça, se liga, né? Fala, você não tem criptomoeda, cara. O que é isso? Você tem criptomoeda igual do Nubank, não é possível. Não faça isso. Não faça isso. Pode ser, a galera que quebrou com o UST, só quebrou porque estavam investindo em UST, cara. Não faz sentido. Por quê? Porque com o UST é estável e eu ainda ganho 20% na Anchor Protocol. Agora você não tem nada. Agora você não tem nada, né? Agora você não tem nada. Então a história da Tether, analisando esse relatório dele, faz muito sentido o que o pessoal está especulando, né? Se de todo esse valor, 5 bi é em criptomoeda, a diferença entre os ativos emitidos e o quanto eles têm em caixa dá só 160 milhões, mas eles tinham 5 bi em criptomoeda, cara, isso aqui caiu 30%, 35%, 36%. Ou seja, em algum momento esses caras ficaram descobertos. Em algum momento esses caras ficaram descobertos. E se isso aqui for um indício de que é uma prática comum deles, pode ser sim, pode ter fundamento que a cada relatório eles peguem uma grana emprestada ou investimento, alguma coisa, para cobrir a despesa, porque fica muito parecido com o que a gente já viu no passado, né? Recebe um investimento grande, emite o relatório e depois deixa para resolver só no próximo relatório. Pode nem ser investimento, pode ser só empréstimo. Empresas grandes assim pegam grandes empréstimos, né? Vai lá, dá aquela cobrida, tira uma foto pra auditoria e depois, mano, segue a vida. Tá? Ô, Felipe Rabelo, volta logo, mano. Vai ser daqui a pouco.
Fica esperto. Pois é, vamos. Fica esperto. Não deixa seu dinheiro dormir em Tether. Porque pode não acontecer. Pode não acontecer, cara. Pode ser que tudo isso seja teoria conspiratória Illuminati. E a Tether é a melhor empresa do mundo. Nunca fizeram nada de errado. Mas fizeram. Quem tá nesse ecossistema sabe que a Tether e a Bitfinex fizeram. E aparentemente existem indícios de que continuam fazendo. E esse é o ponto. Tá? Atenção aí. E o Terra? E o Terra? Cara, a Terra tá recebendo, a galera do Terra tá recebendo o processo de tudo que é lado, né? De tudo que é lado. E caiu Terra, aí caíram outros projetos que estavam ancorados no Terra. E foi, cara, e agora os caras estão processando Terra de todas as bandas possíveis para todos os lados. Cara, você me deixou preocupado. Se eu tirar agora, eu quebro. Cara, se você tem a possibilidade de quebrar, né, com a Tether, eu super recomendo você repensar a estratégia que você está adotando, né? E de repente está com uma parcela maior em cripto do que você realmente poderia sustentar. Então, eu acredito, inclusive, que existam estratégias que possam ser mais saudáveis para o seu bolso, né? É, eu até entendo que existem pessoas que têm um perfil um pouco mais agressivo na hora de fazer investimentos em cripto, porque, obviamente, quando você acerta o cassinão, é cassinão, né? Quando acerta o cassinão, dá aquela pampada. Mas não é sempre que isso acontece. E o que eu tô falando aqui é real, cara. A Tether é uma coisa que o mercado inteiro presta atenção. Não sei se o mercado inteiro, tem gente que tá se lixando para isso. Mas, bom, eu acho que tá no core aqui do Morning Crypto sempre dar uma olhada nesses assuntos e tentar trazer. Então, olha lá, o Henrique falou também, tem estratégias mais saudáveis pro bolso e pra cabeça, né? Pra poder ficar tranquilo, né? O investimento não poderia ser uma... Idealmente, não deveria ser uma preocupação aí de qual é o risco ou não. De repente, você poderia pensar numa estratégia para começar a rebalancear o seu, esse patrimônio cripto que você tem num espaço de tempo, para que você fique um pouquinho mais tranquilo. Porque a gente viu o que aconteceu com o Terra, ele morreu e foi questão de horas, né? Pump, obrigado aí, Pump. 11 meses, meu caro. Faz tempo que tu não aparece, né? Eis que surge o Pump. Pump veio, ó, Pump, daqui a pouquinho, hein? Daqui a pouquinho sorteio de mais uma LED. Essa não é essa. Não é essa, é minha. Não é essa. Não é essa que vai, tá? Essa é a minha. Mas daqui a pouco tem sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada aí pra galera que tá inscrita no canal. Então, Pump, se você tá inscrito e está, acabou de renovar, mas não pegou ticket ainda, pegue! Pegue, não deixe de pegar os seus tickets, Pump, tá? Exclamação sorteio no chat, o bot navegante vai te mandar um link, entra nesse link, pegue seus tickets, um ou mais tickets, um ticket é de grátis, os outros tickets você usa bloquitos para pegar mais tickets, tá? Então não deixe de pegar os tickets pro sorteio aí, que bloquitos este que você minera assistindo a live. Assistindo a live ao vivo, né? Redundante. Mas assistindo a live, você minera bloquitos. Quem é inscrito minera 3 vezes mais rápido. Então, processos. Ah, o Kwon pode ir pra prisão? Pode. Tá tendo treta lá, investigação na Coreia do Sul e tal. Mas dessas notícias todas sobre o Kwon, eu acho que a que mais preocupa... Deixa eu ver se eu achei aqui. Cara, eu por algum motivo, acho que foi um pouquinho antes da live, eu não, essa notícia acabou não entrando. Mas eu preciso que confirme essa informação. Ela não está confirmada. Estou passando uma informação aqui que eu vi, ela não está confirmada. Inclusive, não estou com ela aqui para abrir. Mas existe uma especulação que está rolando na Coreia do Sul de que o Kwon havia fechado a empresa na Coreia do Sul uma semana antes do colapso. Tá?
antes do colapso. Essa para mim foi a mais grave. Então pode ir para prisão? Pode. Pode, caso ele seja considerado criminoso. Mas é muito difícil ele ser considerado um criminoso se o pessoal comprovar que ele não tinha intenção de fazer um Ponzi ou alguma coisa do gênero, que ele realmente tentou resgatar e que foi um projeto mal sucedido, né? E muita gente, inclusive o pessoal da Tether, está dizendo que provavelmente não foi um rug pull, mas foi um projeto mal desenhado. E pela fragilidade do processo, ela caiu. Então a própria Tether não está botando fogo nessa lenha, né? E não está botando lenha nesse fogo. Justamente porque eles dizem, olha, cara, provavelmente não foi um rug pull. Pode ser que tenha sido um projeto mal desenhado, com certas fragilidades. E a gente já falou sobre essas fragilidades todas aqui. Eu não vou ficar repetindo. A gente está quase 2 semanas só falando de Terra. Um monte de coisas que estão acontecendo, que aconteceram. E nos últimos meses, Terra tem sido um tópico constante aqui no Morning Crypto. Todas as coisas que eles fizeram interessantes ou não, elas foram discutidas aqui. Elas foram criticadas aqui, amplamente. Então a gente conversa muito sobre essas coisas que acontecem no mercado, assim como eu trago luz para alguns pontos que são sensíveis em relação a Tether, a gente veio fazendo isso também em relação à Luna, né? A cada anúncio da Luna a gente veio discutindo o porquê, como poderia quebrar, o que poderia acontecer, onde estavam os pontos de fragilidade, né? Eu não sou nenhum especialista, mas a gente viu tantos pontos, discutiu tantos assuntos aqui que o que aconteceu acabou sendo muito parecido com alguns cenários que a gente acabou desenhando aqui na live. Vocês devem se lembrar, NAC deve se lembrar, a gente teve muitas discussões, o Elber, todo mundo que participou dessas discussões em relação à Luna, a gente levantou diversos cenários e o que aconteceu, cara, tava muito dentro desses cenários, né? Pra infelicidade. Não é para felicidade de ninguém, para infelicidade. Eles acabaram se concretizando. Porque o que a gente faz aqui é sempre pegar esses sinais que o mercado vem dando e, cara, a gente discute sobre eles. Fala, cara, olha, pode ser que seja isso, pode ser que seja isso. Se isso acontecer, vendeu as duas pontas, venderam Terra, venderam Luna, porque a Anchor não estava mais bacana, como que se sustenta? Como que injeta Bitcoin? Não vendeu Bitcoin na velocidade? Puf, quebrou tudo, né? A gente falou disso aqui na live. Essas coisas que podem estar acontecendo com o Tether, de repente ficar descoberto. E aí, se houver uma corrida? E se as pessoas realmente perderem a confiança no Tether, como perderam no UST? Eles dizem que tem condições, acredito que tenham, mas esses papéis comerciais, eles conseguem executar esses papéis comerciais numa velocidade boa? Se nem o Bitcoin foi executado numa velocidade para poder tancar a queda do valor do token, será que a venda de um papel comercial ela é fácil de ser executada? É fácil de ser liquidado para poder sustentar? E por quê? Vamos voltar lá na Tether de novo. Em papéis comerciais, eles têm nada menos que 20 bilhões. Enquanto notas do Tesouro são rápidas de serem liquidadas também, 40 bilhões aqui, 20 bilhões aqui. E, cara, é isso que sustenta a parada. É isso que sustenta a parada. É rápido se a Tether despegar. É rápido se desfazer disso pra poder restaurar o PEG. Porque se entrar em bola de neve igual aconteceu com o ST, mano, vai pro buraco. E como que você vende? Se não conseguiram, por horas, não conseguiram se resolver com o Bitcoin... O Bitcoin é assim, cara, pois no mercado tem quem compra. Ainda mais nesse mercado com Bitcoin descontado. Bitcoin você pôs no mercado, a galera compra. Teria resolvido com 300 milhões. Na hora. Tivesse resolvido na hora. Com 300 milhões. Chegou ao ponto que 1.5, 2 bi não foi suficiente. Óbvio, já tinha dado a cagada, já tinha quebrado tudo, né? Agora vamos supor Tether. Quebrou o PEG. Esses 20 bilhões aqui, liquida rápido para restabelecer o PEG? Liquida? Eu não sei se liquida. US Treasuries. Depende quando o mercado tá aberto, né? E quando o mercado tá aberto? Das 8 às 17, 9 às 17,
em dia comercial, de final de semana vende nota do Tesouro, né? A do Bitcoin, deles foi só atraso. Se eles tivessem colocado o Bitcoin para vender no domingo, no meio da madrugada, no sábado, no meio da madrugada, de sexta para sábado, no meio da madrugada, tinha restabelecido o PEG. E essa aqui, restabelece o PEG? Eu não sei se restabelece. Eu acho que não tem velocidade para vender essas coisas aqui, para recomprar Tether o suficiente para poder fazer com que o Tether restabeleça o PEG. Né? Como que tá? O que que tá rolando aí? Oi, vou fazer o sorteio de outra camiseta? Vamos, a gente pode fazer o sorteio de outra camiseta. Vamos sim. Vamos sim, vamos fazer já? Pode ser agora? Vamos fazer já, cadê aqui, ó? Eu tinha feito sorteio agora há pouco, eu vou abrir aqui, ó. Cadê, ó? Ó, eu até vi a mensagem do Elfero aqui, ó. Tô sentindo que vou ganhar Ledger também. Você já chamou o Elfero, anotou? Beleza. Então, vamos fazer assim, ó. Vamos colocar... BTC Hodler 100. BTC Hodler 100. É isso, tá? Essa aqui vamos fazer para todos. Deixa eu ver. Os subs têm mais chance de ganhar. BTC Hodler 100. Olha só, galera. Mandou no chat. BTC Hodler 100. Neste exato momento, vou fazer o sorteio da Ledger. Vou fazer daqui a pouquinho, já daqui poucos minutos. Eu vou fazer, Catial da Ledger. Mandou no chat aí. BTC Hodler 100. Vamos fazer o sorteio de mais uma camiseta do projeto do Mundo Cripto Feminino. Com o projeto BTC Hodler 100. Eu não lembro se é BTC Hold ou é BTC Hodler mesmo, viu, Katia? Eu coloquei Hodler, eu acho que é Hodler. Sou tiozão, aí. Mas BTC, mandou BTC Hodler 100. Você está inscrito pro sorteio da camiseta que vai acontecer agora. Tá, vai sair direto. É Hold BTC 100, tudo bem, vai. Eu sou disléxico. Eu sou disléxico, Katia. Eu tenho uma desculpa. Eu vou usar essa desculpa. Eu vou jogar a carta da dislexia. Usei a carta da dislexia, tá? Então vai essa. É Hold BTC 100, o projeto da Kátia, mas por conta daqui, da sou cringe, ficou aí BTC Hodler 100. Mas é Hold BTC 100, tá? O projeto dela. Então, aí a Kátia tá fazendo... O que que é esse projeto? É um projeto onde todo dia 10... eles mostram como fazer o preço médio do Bitcoin. Então, eles adquirem R$100 em Bitcoin. Estão fazendo isso desde 2019. Adquirindo R$100. Só R$100. Todo dia 10. Impreterivelmente. E aí, eles mostram as planilhas. Mostram a evolução desse investimento. Né? Inclusive eles mostram, e se tivesse começado lá em 2011, aí é triste, aí você bate forte, mas desde 2019, cara, já dá uma grana considerável. E aí eles ensinam, eles têm a planilha e ensinam você a fazer o preço médio utilizando a planilha do Bitcoin, do Hold BTC 100, do projeto deles. Acontece todos os dias 10. Fiquem de olho aí, segue o Mundo Cripto Feminino lá no Instagram. Segue o Huberto, o projeto deles é muito bacana e mostra um jeito super simples de você poder acumular seus satoshis aí mensalmente. Não importa, aí você para de pensar em preço do Bitcoin. Não se preocupa com preço, deixa sua saúde mental ficar de boa, não esquenta a cabeça, né? Não esquenta a moringa. E você sempre vai ter o seu Bitcoinzinho lá guardado para o futuro e você vai fazendo de pouquinho em pouquinho. Cara, daqui a um tempo sempre há um montão. E ele supera todos os investimentos de stake, DeFi e tudo isso. Sem especulação,
sem loucura, sem, né, ficar com os cabelos brancos aí. Olha lá, eu copiei a planilha do Eu Uso BTC, em BTC We Trust. Isso, Junis. Planilha super simples, né, cara? Preenche lá três campinhos. E vai que vai. E vai que vai. Tá? Então, mandou aí BTC Hodli 100. Vou pôr mais 30 segundos, relógio tocando aí. Assim que se esgotar o nosso reloginho, eu farei o sorteio de uma camiseta patrocinada direto pelo projeto Hold BTC 100. Tá chegando. Tá chegando. Quem será? Quem será? Últimos instantes. Você que tá escutando a gente, BTC roda aqui no chat. Então, que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador da camiseta? Daniel F.S. Costa, é tu, meu amigo. Mandou e mandou de novo e ganhou, cara. Parabéns, Daniel. Parabéns, parabéns. Ele já falou, cara. Pode parar com a contagem regressiva aí, não vem com palhaçadinha, não. Daniel, tu acaba de levar um presente aí do projeto Hold BTC 100. A Kátia vai te chamar. A Kátia vai te chamar aí no chat, tá? Aí por sussurro. Conversa com ela, passa os dados que você ganha uma camiseta maneiríssima aí do projeto, tá? E boa sorte, espero que você vá acumulando os seus sats aí. Eu estou guardando a minha sorte, porque senão vai ficar chato quando eu ganhar a Ledger. Então, Balotim, vamos ver. Vai colocar sua sorte à prova daqui a pouquinho, né? Vamos ver, vamos ver. Olha lá, a Kátia pediu, Daniel, ó, ela mandou até no Instagram, ela pediu para você mandar o seu endereço no Instagram HoldBTC100. Manda lá, o Instagram é esse. Inclusive, pessoal que tá escutando e não segue ainda esse projeto, entra lá no Instagram e segue o projeto Hold, não é Hodley, que nem eu escrevi, tá? É HoldBTC100. A Kátia acabou de postar lá e segue a galera. Segue lá que é a melhor maneira de fazer preço médio. Essa Ledger já tem meu nome. A Ledger já tem nada, cara. Não tem nome de nenhum de vocês, não. O que tá escrito lá é Genesis Edition. Genesis Edition tá escrito. Essa tá. Tá? Mata rindo, ganhou um sub, só viu agora. Então, cara, se viu agora... Entra e já pega um ticket pro sorteio, tá? Não perde a oportunidade, não. Entra e pega ticket pro sorteio. Mas já. Não deixa de pegar o ticket, cara. Não deixa de pegar o ticket pro sorteio, tá? É de como você escreveu o nome do Fabilions na minha Ledger. Apague antes de enviar, por gentileza. Não tem nome de ninguém, não, mano. Não tem nome de ninguém. É o padrinho, obrigado pelo follow, viu? Valeu pelo follow. Bruno Alvim também, obrigado pelo follow. Tamo junto. Então, estejam avisados. Bom, já vimos que Luna levou a Vax pro buraco. Falamos disso, que a Vax caiu e caiu uma porrada por conta de Luna. O pessoal com medo de que a fundação fosse vender os Avax e venderam seus próprios Avax, fazendo com que o preço caísse. Levou o preço da Avax para $15. Tá? A gente vai fazer as apostas de Avax para segunda-feira. Avalanche caiu, né? Piada pronta, né? E você olha aqui um meteoro, né? Mas a Avalanche virou uma bola de neve, levou tudo pro buraco. E o que era importante, que eu não podia deixar de falar na live de hoje, antes de qualquer coisa... Ali, já estamos indo para o finalmente, hein? Estamos indo para o finalmente. Teremos a nossa corrida de... Aí vocês vão falar para mim se vocês querem o sorteio antes ou depois da corrida de cavalo. Vou até abrir uma poll aqui, ó. Vocês vão decidir. Sorteio. Antes. Depois.
Aí, ó. Vocês vão querer o sorteio antes ou depois da corrida de cavalo? Tá aí, 5 minutinhos. Tá aberto aí. Vota aí e me fala se vocês querem o sorteio antes ou depois, tá? É, tá aí aberto já. Tá aí. Bom dia, Ed. Não consigo efetuar o cadastro no Prime. Vou perder o sorteio. Ou é o padrinho? Aí vamos ver, né? Se de repente uma boa alma aí te escuta, é o padrinho. De repente uma boa alma aí no chat te dá aquela fortalecida, né? Vamos levantar as mãos aí, a lá Goku, né? Pedir uma força aí. De repente vem. Vai saber, né? Às vezes vem aí. O sorteio é de uma hardware wallet, de uma série limitada, de uma das melhores marcas do mundo. A Ledger. É essa Ledger Nano S Plus. Genesis. Que é uma limitada. Olha lá, olha lá. Pessoal, chegou o padrinho. A Billions deu uma força, cara. Um sub teu padrão. Ó, agradece o Fábio Oliva. 484 gift subs in the channel. Manda aquele agradecimento especial aí pro Fábio Oliva. É o padrinho. Agora você pode entrar lá e pegar ticket, cara. Né? E você pode pegar não só... De repente, a depender da quantidade de bloquitos que você tem, pode pegar um ticket, que o primeiro é gratuito, os outros você usa bloquito. Né? Então se você dropar aí uma exclamação, sorteio no chat, o bot ciclista vai te mandar um link. E aí você entra nesse link e pega quantos tickets você puder com seus bloquitos, tá? Então... Tô sorteando essa Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Foi uma edição limitada, somente 10 mil unidades. Esgotaram assim. E eu consegui resgatar algumas para o bloco. Né? Essa é a minha. Mas eu tô sorteando 5 aqui para o bloco. Né? A primeira já saiu. Essa é a segunda que a gente está sorteando, da Genesis Edition. Acompanha NFT. Série limitada, só existem 10 mil no mundo. Né? Não tem mais. Não tem mais para vender dela também. O que tinha já foi. Né? O que tinha já foi. Tá? Bom, indo já para os finalmente aqui, enquanto vocês decidem o sorteio. No domingo, teremos o Pizza Day. Bitcoin Pizza Day. Todo 22 de maio. Tá? Desde 22 de maio de 2010, o dia em que o Bitcoin foi utilizado pela primeira vez como pagamento, e foi para o pagamento de 2 pizzas, né? Alguém mandou num fórum falando, olha, eu pago 10 mil bitcoins em 2 pizzas. Foi a primeira vez que o Bitcoin foi precificado. E aí, deram um jeito, se arranjaram lá no fórum e mandaram as pizzas pro cara. Tá? Oh, na época era baratíssima, né, cara? Então, todo 22 de maio, é comemorado o Bitcoin Pizza Day. E aí fica a pergunta, vocês vão fazer Pizza Day aí esse ano ou não? Né? Quero fotos, me marca, hashtag pizza do bloco, tá? Hashtag pizza do bloco aí no domingo, se comer pizza. O Rodrigo RCM. Rodrigo, ó, você tem o compromisso. Você tem a obrigação, né? Do Pizza Day. Rodrigo tem obrigação de fazer o Pizza Day e publicar foto do Pizza Day. Tá? Tem obrigação. Tá? Ó lá, Pizzaria Moraes, ali na Brigadeiro Luiz Antônio. Aceita criptomoedas como pagamento, Bitcoin com pagamento pela Lightning Network. Ele aceita umas shitcoins também, mas não deveria. Devia aceitar só Bitcoin, mas tudo bem, né? Mas, lá, Pizza Day, na Pizzaria Moraes, eu acho que eles tinham que ir lá dar aquela fortalecida. Eu não tô aí no BR, mas eu conheço o lugar e vou te falar que, mano... Comida é boa. Qualidade, cara, espetacular. Vale a pena, hein? Vale a pena. Eu, se fosse vocês, organizava aí, uso o Discord, se organizem
podia bater dia 22, domingo, lá na Pizzaria Moraes, fazer um Bitcoin Pizza Day, fazer um encontro do bloco lá. Sorteio antes da corrida de cavalos. Assim será. Tá, acabou de concluir aqui. Olha lá, a galera já foi, falou que é top. Quem foi, falou que é top. E vai ser no domingo, galera. Vai ser no domingo. Tá? Então, festa do bloco no Pizza Day. Quero ver as fotos. Quero ver as fotos. Aqui em Demand, não estou podendo ouvir áudio. Alguém me atualiza? Vai ter encontro do bloco no domingo? Aqui não tá escutando o que eu tô falando mesmo, né? Então, beleza. Tá, se agilizem aí, galera. Vai ser bacana. Não percam a oportunidade aí. Uma vezinha por ano aí, Pizza Day. Vale a pena, hein? Vale a pena. E pra encerrar... Ah, mano, essa aqui a gente é só um relatório. Pra encerrar, depois disso aqui a gente vai pro sorteio, hein? Estamos a caminho do sorteio aqui, tá bem no finalzinho. Pizzaria Moraes para o Pizza Day no domingo, dia 22 de maio. Já tá avisado. Eu quero fotos. Quero fotos, tá? Ah, é. No caso da Dani, foto com Elon Musk. No caso da Kátia, eu quero foto de Portugal. Eu quero fotos de Portugal, Kátia. Eu tô ligado que tu vai comemorar em Portugal. Eu tô ligado que tu vai comemorar. Não vai deixar passar, né? De jeito nenhum. Queremos. Tá? Vamos fazer assim, ó. Eu vou fazer um drop de NFT de pizza... Em comemorativo ao Pizza Day, vou preparar alguma coisa aqui para quem me mandar foto, quem mandar fotos me marcando no Twitter ou no Instagram com a galera e marcando a galera, eu vou dropar o NFT para quem tiver foto do Pizza Day, vai ganhar de presente um drop de NFTs um drop de NFT comemorativo do bloco comemorando o Pizza Day. Tá avisado. Tá, mas tem que ter foto, tem que estar na foto. Tem que estar na foto. Mandou foto com pizza no domingo, vai ter drop. Eu vou anotar todo mundo que me marcar. Tá? Ô, Bruno Melo, eu não tenho amigo, vou fazer com a minha família. Ô, Bruno, eu fiquei até triste agora por você, meu caro. Você não tem, cara, você não tem nenhum amigo imaginário, velho? Eu tenho uma porrada de vozes na minha cabeça que me ajudam o tempo todo. Eu tenho uma pá de amigo imaginário. Eu não preciso de amigo físico, não, porque só atrapalha o humano, né? Cara, sei lá. Assume aí, eu acho que sim. Você não tem, faz umas amizades imaginárias aí, velho. Pode ser que, né, de repente... Porra, mano, se nem teus amigos imaginários quiserem fazer uma pizza contigo, aí tá mal mesmo, Bruno. Aí eu vou falar que, mano... Porra, aí eu fiquei com dó, de verdade, cara. Eu não quero caixa do Instagram de foto, não, Maeda. Eu quero foto publicada no público. Que, mané, vai me entupir. Eu já não leio as mensagens que a galera me manda no privado. Não leio nem no Twitter, nem no Discord, nem no Instagram. Você vai entupir ainda? Agora que eu não vou ver mesmo. Tem que estar marcado no público. Porque eu dou uma zapiada assim, eu encontro lá. Agora, se mandar no privado, a chance de eu não ver, eu já tô avisando. É gigante. Mandou no WhatsApp. Qualquer lugar. Eu não leio. Dani, você eu leio porque você manda patinho. Aliás, nossa, a Dani não para de mandar pato, cara. Não é que eu não leio. Olha só. Ela fala, você lê sim, tenho provas. Às vezes eu passo dias que eu nem abro as mensagens do Instagram. Hora que eu vejo, tem uma lista de pato e uma mensagem assim... Mas você nem responde minhas mensagens. Você nem tá vendo. Ou então ela escreve assim. Eu sei que você nem tá vendo, mas eu vou mandar mesmo assim. E bau. Mano, é muito pato e pomba. É inacreditável. Pato, pomba e rato. Aliás. Pato, pomba e rato. E ela ainda avisa. É, eu sei que você não tá lendo mesmo. Aí, prau, e soca pato lá. Né? Não, mas é de vez em quando, Maeda. Não é que, tipo, eu nunca leio.
de vez em quando. Então pode ser que demore. Mano, pode ser que demore mesmo. Pode ser que demore mesmo, né? Eu costumo pegar para fazer uma leitura, assim, tipo uma vez por semana, duas vezes por semana, que aí eu pego e vou num tempo livre, que eu estiver tranquilo, aí eu começo a responder as pessoas. Então, se Deus pode ser que tenha dado sorte. Não é que eu nunca respondo. Eu, às vezes eu respondo, né? Às vezes eu respondo. Mas é mais garantido que mande no... É mais garantido que mande no aberto. Marca no aberto aí, tá? Ó, o Elber, se tiver pista em Aracaju, eu tô colado. O Elber em Aracaju no domingo. Ele me respondeu até no FB. Nossa, Bitburger, mas no Facebook? Cara, pode ser... É, eu não entro no Facebook há muito tempo. Quer dizer, pra não dizer que eu não entro no Facebook, eu entrei essa semana no Facebook, que eu precisei pegar um contato. Eu não uso o Facebook pra nada. Eu não uso o Facebook. E eu mandei uma mensagem num grupo da Dani, que é um grupo fechado que eu tenho com a Dani lá. Que não é que eu tenho um grupo fechado com a Dani. Tem um grupo do IRC, dos anos 90. E a galera tem uma foto minha há 10 anos. E o pessoal usa essa maldita dessa foto no chat dentro do Facebook. E isso é capitaneado pela Daniele Morales, que fica puxando conversa numa foto. Não, ela não marca, a galera não me marca, não nada. Eles entram numa maldita de uma foto, dentro de um grupo do IRC dos anos 90. A foto tem 10 anos. 10 anos. A mesma foto. Tem mais de 1000 mensagens como comentário. Pra você ter ideia, como ela é de antes da época do Facebook implementar os replies, não aceita reply. É só aceita comentário. Uma foto há 10 anos que esse povo do inferno fica comentando na mesma maldita foto lá, cara. Eles não dão trégua. Não dão trégua. Não dão trégua. Aí eu entrei pra pegar um contato que eu precisava. Vi a mensagem. A última mensagem deles lá, respondi lá e fechei de novo o Facebook, desconectei tudo. Ah, mandou em 2015, porra, mano. Ah, em 2014, 2015, beleza. Mas faz, ó, se vocês receberem mensagens minhas no Facebook, faz mais de um ano que eu não uso o Facebook para nada. Eu só tenho a conta ativa. Mas se ela tá desconectada, não tem notificação, eu não vejo nada que acontece lá, tá? Fechado, fechado. Eu só mantenho ativo por causa de alguns contatos que de vez em quando eu preciso pegar. E aí eu entro. Aliás, desse ano inteiro, eu só entrei uma vez e foi essa semana, inclusive. E aí eu mandei uma mensagem lá que eu não vou ver também o que a Dani e o povo lá escreveu de resposta. Não tenho ideia. Eu só indo pra ver data de aniversário. A minha data de aniversário, inclusive, eu excluí do Facebook pra não correr o risco das pessoas me mandarem mensagem. Eu não comemoro aniversário. Então, eu não tenho, não tenho meu aniversário público no Facebook lá pra não ter risco. Isso. Né? Você é geminiano? Não, ô Black Nipples. O meu signo é Hades. E o meu, como que chama? Meu ascendente é cavalo. É isso, tá? Meu signo é Hades e o meu ascendente é cavalo. Tá? Então, esse é o meu relacionamento com o signo. Tá? Pois é. Bom, com Lu em Demogorgon. É por aí, com Lu em Demogorgon. Tá na lata. Né? Meu signo é Hades, com ascendente em cavalo e lua em Demogorgon. Sou eu, cara, sou eu esse, totalmente. Tá? O signo de dinossauro, tá banido, Joseira. Tô rindo aqui, mas tá banido, tá? Só pra lembrar. Você e a Kim conquistaram esse, né? Já publiquei evento no Discord, data, local, etc. Obrigado, Rodrigo. Valeu, cara.
Então, dia 22 de maio, este domingo, Bitcoin Pizza Day. Não percam, não percam. Encontro lá na pizzaria Moraes, em São Paulo, Brigadeiro Luiz Antônio, pertinho da Paulista, super acessível. E, mano, a comida é boa, cara. Comida é boa. Aproveita. E aproveita para se desfazer da sua shitcoin, porque o cara coleciona todas. Ai, né? Não, ele fechou uma parceria bacana com a Foxbit e tá conseguindo fazer os pagamentos lá através da Fox. Agora tá redondo. Tá? Bom, então para encerrar, o pessoal fez uma pesquisa, um relatório sobre a vontade das pessoas em se exercitar e se elas seriam mais motivadas em fazerem seus exercícios se elas recebessem uma recompensa em criptomoeda. Olha só você. Então, 81% das pessoas que responderam esta pesquisa disseram que elas se sentiriam mais motivadas em ganhar criptomoeda para fazer exercício, né? A questão aqui é que eles fizeram uma comparação entre as pessoas recebendo dinheiro do governo e recebendo criptomoeda. Criptomoeda ganha, tá? Ó, 3 entre 4 pessoas estão interessadas em assinar, fazer o membership das academias com criptomoeda. 4 em cada 10 pessoas. Essa aqui é bizarra demais. 4 em cada 10 pessoas cancelaria a academia para fazer uma academia dentro do metaverso. Eu não sei nem como, o que pensar nisso aqui. Meu Deus, tá? Então, 81% seria motivado em receber criptomoeda para fazer exercício. 3 em 4 assinaria sua academia com criptomoeda. 4 em 10 cancelaria a academia para fazer um membership no metaverso, numa academia do metaverso. E 60% das pessoas fariam exercício 5 dias por semana no ano para ganhar um Bitcoin. Olha lá, o Tuco só não cancela porque não tô matriculado. As pessoas já pagam a academia para não ir, por isso que elas querem pagar a academia no metaverso. Imagina só. Ó, 83% apoia, né, o blockchain habilitar a gamificação na indústria fitness. Então, os benefícios, né? A galera vê uma forma de motivação, aí 62% vê. Você faria por cripto? Sim, 72,8% faria por Bitcoin. A criptomoeda mais desejada seria Bitcoin, seguido aí menos da metade por Ether e na sequência Doge. Ether e Doge tá quase igual. 72% de 72,8% aceitaria Bitcoin, prefere Bitcoin. Ou seja, existe uma possibilidade de salvação para a humanidade. Existe uma possibilidade de salvação aqui. Bitcoin, então, quando você fala em criptomoeda, as pessoas ainda pensam Bitcoin primeiro, o que é o certo. O que é o certo, né? Que tipo de atividades você faria? Ah, andar, né? Porque, mano, vamos falar sério. Os nerdola aqui não correm, não nada, não faz nada, né? Então a galera prefere andar. No máximo, andar de bicicleta, né? Nadar. Fazer boxe. Então, olha só. Provavelmente, Fabilions faria boxe, acredito eu, né? 39% correr. Crossfit. Quem é crossfiteiro aí? 34% faria crossfit pra ganhar uns Bitcoin aí, né? 25% faria Zumba.
Eu acho que... Aí, ó, a doutora Anne Morales faria zumba. É a cara dela fazer zumba. A da Kim. Nossa, mano. É a cara da Kim fazer zumba. É a cara da Kim dançar a zumba. Certeza. Já ouviu falar sobre o Gold Rush Finance? Não tenho ideia, Milton Amâncio. Nunca ouvi falar desse jogo, não. Não conheço, não. Que tipo de exercícios você faria por um ano em troca de recompensas cripto? Ah, faria aí umas flexão de braço, uns levantamento de peso, uns agachamento, né? Faria aí umas abdominais. Tá aí o link, tá? Desse link tá na tela aqui desse relatório. Tem os apps mais... os apps de tokenização de exercícios aí de fitness, né? Mais conhecidos. Então, eles têm Lifecoin, Sweatcoin, Limpo, ActFit e Vlick. São os mais conhecidos, né? Bom, 40% dos americanos cancelariam sua academia para fazer por um fitness membership dentro do metaverso. Isso aqui é um absurdo, mano. Já falamos das fraudes, já falamos das fraudes. Ed, não entendo esse tokenomics aí. Não, ninguém entende, Joseira. Porque o tokenomics ele pode ser fraudado na maior parte desses sistemas, né? Pode ser fraudado porque ele depende de um sensor detectar o exercício. Em geral, em regra geral. E os sensores podem ser fraudados e são. E são, né? Então a pessoa vai ganhando um tokenzinho lá que ela acha que tem algum valor e tal. E a galera acha que tem valor o token e ok. Olha só, 43% dos americanos contratariam um personal trainer no metaverso, mano. O que muda no mundo quando eu faço uma flexão? Pô, Joseira, se uma borboleta bate a asinha e, cara, acontece um evento do outro lado do mundo, quando você faz uma flexão, eu tenho certeza que algo acontece, cara. Você não, de repente não consegue perceber porque não é com você, mas algo acontece no mundo. Pistolas de massagem voltarão a ter utilidade. Anotem aí, muito provavelmente. Quais os benefícios de trabalhar no metaverso? Melhor acessibilidade. Pelo amor... Mano, eu não acredito, cara. Não é possível, velho. Não é possível. Pra falar, vou fazer exercício no metaverso porque tem uma acessibilidade melhor. Caceta, mano. Vamos jogar Valorant. Vamos jogar Counter-Strike. Tá de brincadeira comigo. Mais diversidade na comunidade fitness dentro do metaverso, mano. Problemas com bullying. Ah, me desculpa, cara, mas vai ter problema com bullying, cara. Você falar que você cancelou a academia porque você tá fazendo academia ali no metaverso, alguém vai te zoar. Desculpa. Não é que eu tô sendo a favor do bullying, mas porra, mano, você tá de brincadeira comigo. Alguém vai te questionar e falar, porra, mano, é sério. Quando é o próximo torneio de Vavá do bloco? Tem que programar isso, Jennifer. Tem que programar. Era pra tá acontecendo, né? Quais os principais drawbacks? Quais os principais pontos contra que você vê em fazer exercícios dentro do metaverso? Porra, você tem resultados inferiores do que treinar na vida real. Meu amigo, eu tinha que bater um papo com esses caras, velho, porque isso é inacreditável. Porra, cara. Vamos conversar. Não é por aí que tu tá guiando tua vida. Não tá certo isso, cara. A falta daqui, você tá reclamando que os resultados no metaverso são piores do que na vida real. Tu tem o quê? Tu tem Shiba? Só falta falar que comprar Shiba pra ter uma vida desgraçada por inteiro, cara. Não é possível, mano.
Não é possível que isso tenha sido cogitado por 18,5% das pessoas que foram entrevistadas. Representando aí os americanos, cara. Alô, Tim, não, ele não especifica o que, que é o exercício do metaverso aqui, tá? Ele não especifica. Ó, 65% dos americanos teriam confiança em fazer exercícios dentro do mundo virtual do Meta. E aí os caras trazem franchising. Ó, eles entrevistaram 1.001 americanos para entender as percepções deles de ganhar criptomoedas por exercícios. A margem de erro é de 3%, com 95% de nível de confiança. Ou seja, se isso realmente representar o perfil do americano em relação a exercício, mano, o mundo tá ferrado, cara. É o fim do planeta. Imagina você malhar com a skin do Ed. Nossa, Nak, nossa, mano, para com isso, velho. Não, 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 toma rumo nessa vida. Toma rumo. Essa pesquisa faz sentido no Zeu analisando a alimentação, pô. É, tem lógica, né? E levar em... Tá certo, mas tá rindo. Se fizesse... Levar em consideração a alimentação americana, mano, que nem um... Eu tava aqui, os caras estavam comemorando aqui, o tiozinho que... Há 50 anos, o cara completou 50 anos comendo 2 Big Macs por dia. O cara tem, tá no livro dos recordes. Tá vivo, cara. 50 anos diariamente. Sabe o que o cara faz? De todos os dias, o cara vai no McDonald's. Eu gostaria de ser esse cara. Nossa, não gostaria, não. O cara vai no McDonald's, compra 2 Big Macs, pega o recibo, plastifica, envelopa, cataloga e guarda em caixas. Além disso, ele tem as caixinhas de todos os Big Macs que ele comeu. Guardadas junto. O cara tem a caixa do Big Mac. Ele nem envelhece batata, mais de tanto batata, conservante. Caixa do Big Mac, da batata e o recibo comprovando que ele comeu o Big Mac. Ele comprou a quantidade para comprovar a quantidade de Big Macs que ele tem. Tá plastificado, envelopado e catalogado em caixas. Esse maluco, cara. Mostrei pra Miriam, a gente viu até um mini doc do cara esses dias. É inacreditável. 50 anos. Ele... Isso, e Coca-Cola. É esse cara aí. O cara toma todo dia Coca-Cola e come 2 Big Macs. Come no McDonald's, come 2 Big Macs e toma Coca-Cola. É a história do mercado, cara. É incrível. Cara, a gente viu um mini doc do cara comemorando 50 anos. É que saiu um mini doc comemorando 50 anos dele. Fazendo isso. Senhor intenso, né? Radical demais o cara, mano. Verdade, quem prova que ele comeu? É isso, Matarrindo. Ele comprova que ele comeu através dos recibos. Ele guarda, plastifica e cataloga todos os recibos e as caixinhas dos Big Macs, mas eles têm o recibo guardado também. Ele guarda todos os recibos de todos os dias. A esposa dele fala assim que no começo ela achava até engraçado. Ela até comprava Big Mac pro cara. Mas que depois ela viu que era sério. E aí ela começou a ficar preocupada. Mas tá com ele até hoje. Ah, mas tá rindo. Pode ser, cara. Pode ser. Mas se você olhar pro maluco lá... Se você olhar a felicidade, o semblante de felicidade do cara... Você vai ver que é autêntico. Se você vê o documentário... Você vai falar, eu acredito, não são atores pagos, eu acredito que esse cara genuinamente ama comer no McDonald's e que estaria comendo todos os dias. Inacreditável.
Não são atores pagos, cara. Não são atores pagos. O cara é... Mano, é genuíno. Tem que chamar o metaforando pra ler, porque é genuíno demais o cara. O número é na coisa de tipo 32 mil... 32 mil Big Macs que o cara comeu. Alguma coisa nessa linha. O cara tem contabilizado. E o Guinness foi lá e deu um jeito de contabilizar. Olha isso, mano. O maluco conversando com o Warren Buffett, mano. No McDonald's, mano. É inacreditável. Pois é. Se eu fosse contar os Big Mac que eu já como nos últimos 2 anos em SP, acho que já tá nas centenas. Então, se começar agora, Jeff, talvez você consiga bater os recordes dele, né? Eu não sei quanto tempo ele tem de vida. Mas vai saber, de repente, né? É, aí ele anda uma porrada de quilômetros por dia. Ele fica dando volta no quarteirão, cara. Ele fica dando volta no quarteirão pra compensar. Aqui não é muito, né? Que ele só fica dando volta no bloco, né? Que ele falou. Fica dando volta no quarteirão. Mano, eu não acreditei. Você falou, chamei a Miriam pra mostrar o mini doc. Que saiu. Eu vi no Twitter. Foi um post do Twitter. Devia ter salvo. Oi? Você mandou? Ah, aqui, ó. Ah, vamos abrir, cara. Olha lá. Cara, olha isso. O cara bateu o recorde e completou 50 anos comendo Big Mac todos os dias, ininterruptamente. Saiu no Guinness e autenticou todos os feitos do cara. Esse aqui, tá bom, sexta-feira, vamos fechar antes do sorteio? Eu acho que vocês merecem. Eu acho que todos merecemos. Eu acho que, mano... A gente vai ter que ver. I love hamburger like no other food. I have eaten 32,340 Big Macs in my lifetime. I'm closing in on 50 years next year of eating them every day. This is a McDonald's Big Mac. It's the best sandwich in the world. When I like something, I stick with it all the time. My habit right now is just to eat 2 a day, and that would be like 14 a week. The obsession with Big Macs began because, for one thing, my love of hamburger. May 17, 1972 is the day I got my first car. I drove to McDonald's, I ordered my first 3 Big Macs, went out in the car and ate them, and I said right there that I'm going to probably eat these the rest of my life. Cara. And I threw the cards in the back seat and started counting them from day one. This is 2006, 2007, 2008, 2009, 10, 11, 12, 13, and so on. How I keep track of how many Big Macs I've eaten is, for one thing, I save the cartons. Another thing is I save all the receipts. And I also keep a running count on the calendar. Recibos, cara. I've kept catalogado. A running count on the calendar since May 17, 1972, right up through today, so I can tell you which Big Macs I ate on which day. This is a McDonald's Big Mac. It's the best sandwich in the world. As you see here, you've got your felicidade dele, bun mano. On the top. First patty, autêntico, cara. Lettuce, special sauce. And you got your middle bun, second patty, slice of cheese, more lettuce and special sauce, and then the bottom of the bun. And that is your best sandwich in the world. Delicious. Don Gorski did not tell me about his Big Mac obsession when we first met. I'm not sure it was an obsession. Ele não me contou sobre essa obsessão logo que a gente se conheceu. As a matter of fact, sometimes I would bring him a Big Mac, but I didn't realize it would go on forever. Eu trazia para ele uns Big Mac, mas eu não sabia que isso ia ficar para sempre. I started out eating pretty much 9 a day for quite a while here. I'm not a type of person that tries new stuff, and when cara, I like tá something, feliz, I stick ele with it all the time. A like me, it's Big Macs every day, it's Coca-Cola every day. The stuff that I like ó, is what I do dias. Every day, and it's just part of the way I am. People that say cara, that Big Macs aren't Big healthy, Mac I think it depends on the person. I think for most people, if they're unhealthy, it's because they maybe eat too much. For somebody like me, if I eat 2 Big Macs, and that's pretty much all I eat all day, but I like the fries, sure, but, you know, that's one of the things where I feel like I can keep from eating and not gain too much weight, you know, so, but the Big Macs I gotta have, so that's my main diet.
So Don comes into the restaurant quite often. Since 1972, he used to come in once a day and order two Big Macs. Since he's been retired, I think he figured out he was spending more on gas than he was on sandwiches. So now he picks up six at a time and eight at a time on Mondays and Thursdays. So olha lá, o Jeff vai tentar levantar a contagem dele. Olha só a felicidade, mano. É autêntico, cara. É autêntico, é autêntico. Não é fake, não, esse maluco. That Mary once told me that when it comes to work, she's got to put a Big Mac in a blender that she says it's over for me. But if I eat Big Macs every day and then when I do go, my boys can write down which Big Mac was the last one I ate and then they can tell people, oh, this many Big Macs will kill you. As far as Don's health, the doctor has said it's pretty good, actually. His blood sugar has been normal. His cholesterol has been exceptionally good. I've stayed in pretty good shape because, for one thing, I'm kind of hyperactive. I do a lot of walking. I like to joke with people. I tell them I walk around the block usually, but they don't know that it's 6 miles around our block. It's quase 10 kilometers, cara. 6 milhas andando. They aren't going to quit making them. I'm sure this place would probably just stay open for me just to keep making them. But I got to thank my wife for being patient with me all these years because she doesn't let it bother her, you know? And it's been great being married to her and putting up with all this stuff. Olha isso, mano. Olha isso. Call him part of the Mick family. If you know a little bit about Don, he's more of a humble servant with a great appetite for a great sandwich. Que figura! Que figura! E tá aí, cara. Tá aí, o cara come Big Mac todos os dias há 50 anos. Foi mensurado oficialmente pelo Guinness Book, porque o maluco, além de tudo, cataloga. O cara cataloga os Big Macs e os recibos das compras do Big Mac, do Big Mac, cara. O cara, mano... E o cara, de maneira legítima e genuína, ele tá feliz com o que ele tá fazendo, cara. Ele anda, de acordo com a esposa, tá tudo normal com a saúde, o cara é saudável. Eu, tipo, mano, o maluco é isso aí, Bruno Mello. O cara é uma lenda. O cara é um mito. Esse cara é um mito. Incrível. É incrível. Incrível. E por falar em coisas incríveis... Então, vamos lá para o nosso sorteio da Ledger? Sorteio da Ledger ou de Satoshi? Então, mas o pessoal votou que a corrida de... É primeiro o sorteio, depois corrida de cavalo. É, o pessoal votou, ó. Foi esse resultado. Cadê? Só não como mais Big MC, porque o orçamento no Brasil não permite para mim. Ó, sorteio antes ou depois da corrida de cavalo? Sorteio antes. 61%, 23 votos para que fosse antes. 15 votos para que fosse depois. Então tá aí, está votado. Então faremos o sorteio. E aí, só que antes desse sorteio, eu vou fazer o sorteio de Satoshis de hoje. Então eu vou abrir o sorteio de Satoshis. Cadê aqui, ó? Escreveu Satoshitos no chat. Mandou Satoshitos no chat. Vou fazer o sorteio de Satoshis da live de hoje, neste exato momento. É só escrever Satoshitos, vou deixar mais 45 segundos para que você possa aí escrever Satoshitos. Cadê? No lugar errado aqui. Essa aqui. Pronto. 45 segundos para você escrever Shiba Satoshitos no chat. Ih! Nossa, Shiba Cheetos virou isso aí, mano. Shiba Back Nation. Que foi isso que ela falou, mano? Olha lá. Mais 30 segundos aí, hein? 30 segundos. Satoshiba. Não, mano. É Satoshitos. Que maneíba, cara. Que maneíba. Satoshitos. Vamos ver quem vai levar os 2.233 Satoshis da live de hoje.
E lá vai, é 3, é 2, é 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do Satoshi? Otávio Shimoda! É ele, é ele! Tá por aí, Otávio? Mandou Satoshi, tu tem que estar por aí, cara. Cadê, cadê, cadê? Tá aí, tá aí, tá aí. Já apareceu, já apareceu. Otávio, sem enrolações, eu já vou mandar pra você o seu Satoshi aqui na Twitch por sussurro, meu amigo. Tá? Então, ó, já tô mandando aqui. Cadê? Ó, lembra que pra sacar esse Satoshi, Otávio, você só consegue sacar através da Lightning Network. E pra isso você precisa ter uma wallet compatível. Ou vou ganhar esse pendrive. Então, parabéns, parabéns pelo Satoshi aí. Lembra que você precisa, pra poder conseguir resgatar esse Satoshi, não deixa esse Bitcoin. Cara, deixar Bitcoin pros outros assim é um pecado grave. É um pecado grave. Então tem que sacar. Pra sacar, você pode utilizar uma wallet da Lightning Network. Tá? Uma wallet Lightning. Com a wallet Lightning, você consegue sacar. Turn down for what? Vou ganhar o pendrive. Que mano é pendrive, cara? Então você pode utilizar, e a gente normalmente recomenda a Zibd, tá? Se você entrar em zbd.gg, zbd.gg, mandei várias vezes no chat aí, você entra, baixa a Zibd e você dá uma pistolada no QR Code dessa para página sacar, que eu te mandei lá na minha Twitch, por sussurro, tá? Então não deixa lá de presente pros caras da Lightning Gifts, pega pra você porque é Bitcoin, cara, tá? Então tá aí, Otávio, já mandei pra você o link, é só entrar no link, dá uma pistolada no QR Code com a sua wallet compatível com a Lightning. Eles têm uma listinha na página, tá? Mas a gente recomenda a Zibd porque ela tem uma gamer tag que a gente pode usar depois para receber Bitcoin pela Lightning mais fácil. Então pega lá, já mandei, tá? Ó, se acontecer a pizza, confirma no Discord, galera. Isso aí, ó, o Rodrigo já mandou lá no Discord da pizzaria. Não, não deixa que ninguém pega nada não, Otávio. A galera do chat aí, você já viu, cara. Se der trela, você perde seu Satoshi, mano. Né? Então, resgata teu Satoshi lá, né? Cara, aí vão vir com AWB400, investe em mim que eu invisto em você, né? Esses caras aí, os caras não perdem tempo não, mano, tá? Troca por um Big Mac. Nossa, cara, troca por um Big Mac, né? Até dá, hein? Ó, guardar um pouquinho esse Satoshi aí, pode ser que daqui a pouco você já consiga trocar aí pelo seu Big Mac, cara. E seja o começo, que esses Satoshi no futuro, eles possam te ajudar aí a exercer a sua liberdade, a sua autonomia no universo cripto. Independente do valor que eles possam vir a ter, existe uma possibilidade que eles sejam uma das poucas maneiras de você exercer a sua liberdade plena, né? Tenham bitcoins, acumulem bitcoins, não deixem de guardar seus satoshis. Zibd patrocina nós. Zibd, patrocina nós, Zibd. Patrocina nós, o Ledger. Patrocina nós, Ledger. Ia ser bom. O B400 tem a W Binance, baixe agora. Olá. Os caras já... WB já chegaram, mano. Vamos lá para o nosso sorteio da Ledger, então. E na sequência do sorteio da Ledger, eu faço a corrida de cavalinho. Faço a corrida de cavalinho na sequência, tá? Então, vamos lá. Vamos lá, momento mais esperado. Olha só. Para quem ainda não pegou o seu ticket, estamos neste momento para fazer a instantes de fazer o sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada da Ledger, já não tem mais no mercado, as últimas que tem disponíveis é esse maluco que tá sorteando aqui pra galera do bloco. Uma já saiu,
Tem mais 4 para ser enviada. Tem mais 4. Uma sai hoje. Criptomoeda. Uma sai hoje. Bitcoin. Teremos mais 3. O que é isso? Você vai perder a oportunidade? Olha só, foram 543 inscrições. São 543 pessoas habilitadas a participarem do sorteio. Se eu ganhar esse BP, eu vou fazer Barney igual NFT para ficar mais raro. Temos inscritos no sorteio de 513. 543. Meu óculos está embaçado. Minha vista está embaçada aqui, né? Distância. 513 pessoas habilitadas a participarem pegaram seus tickets, apenas 141. Azar do resto, né? Azar do resto. Tô falando aqui, você tá escutando a live neste momento. A galera dropou uns 50 subs hoje. Uns 50 subs. Dropou uma porrada de inscrição. E se você não pegou o seu... Você está escutando a live. Você está escutando eu falar. E não pegou o ticket, que é gratuito para você. Sinto muito, meu amigo. Mas tu tá vacilando demais. Tu tá vacilando demais. E eu estou aqui ainda falando, né? Exclamação sorteio no chat. Que o bot rastejante vai te dar um link. E neste link você pode pegar um ou mais tickets. Então vamos lá. Temos 141 participantes. Esses 141 participantes adquiriram 2.237 tickets. Agora 2.239, 41 tickets. Este sorteio está aberto há 7 dias, 2 horas e 28 minutos e 25 segundos. Você teve toda a oportunidade do mundo em uma semana para pegar o ticket para participar do sorteio. Um ou mais. Um ticket de grátis. Os demais tickets você usa bloquitos. E você ganhou assistindo o programa. Ganhou fazendo as apostas na sua shitcoin preferida. Ganhou fazendo apostas no seu cavalinho preferido. Né? Seu cavalinho preferido. Então, não pegou o ticket até agora. Sinto lhe informar. Takushi acaba de dar um subgift aí pro Xambot. E o Takushi, nada bobo, nada bobo. Acaba de pegar mais 3 tickets. Nada bobo, né? Já dropou o subgift, já mandou os 3 tickets na sequência pra garantir mais tickets pro sorteio. Então, pegou, pegou. Não pegou, não pega mais. Acabou. Sorteio fechado. Encerrou-se a chance de pegar tickets com 7 dias, 2 horas, 29 minutos e 25 segundos. Foram, cara, teve tempo. Avisei, teve no Twitch, teve no Instagram, teve aqui na live, o tempo todo falando e chamando a galera. Não seja um vacilão. Não seja um vacilão. Então, meus queridos 141 participantes. Meus queridos 141 participantes. Quem será o felizardo ganhador do sorteio de hoje? Então vamos lá, ó. Que rufem os tambores. O sorteio vai acontecer a... Rufem os tambores de novo. Novamente. Peter Flag é o nome do cara, mano. Inacreditável. O cara que tá com o sub mais antigo do Blocos. Foram 13 meses. Ele renovou o último sub dele, cara, essa semana. 13 meses. Peter, meu amigo. Obrigado, cara, pela força. Parabéns, Peter. Parabéns. Parabéns, parabéns. Foi o cara que te deu o sub, Mata Rindo. Assim, eu acho que foi merecido. Foi merecido aí, cara. Não, não tem que estar no chat, não, o Peter. O Peter tá trampando, ele tá vendo... Tá rolando o... Ele mandou mensagem, falou que tá rolando o Major, que ele tá acompanhando lá, né?
Show de bola, cara. Show de bola. Ah, super agradeço, Peter. Não sei se você vai assistir isso agora ou vai assistir depois. Foi merecido. Obrigado pela força. Super apoio o canal desde o comecinho do canal, cara. 13 meses dando sub aqui, dropando sub e dando essa força pra gente continuar desenvolvendo esse material pra vocês. E... ó, o Peter foi essencial pra faca de ouro. Ele deu muito suporte no momento decisivo da facada. Merecido, ó lá. Cadu, faca de ouro no primeiro torneio de Valorant do bloco, né? Faca de ouro, o cara conquistou lá o prêmio e teve suporte aí do Peter. É, bom, cara, o Peter é super querido, ele sempre apoia a gente aqui, é conhecido já antigo. Ele nem tá esses dias tanto, mas ele me mandou mensagem falando, pô, Ed, eu não tô podendo participar, não tô podendo, né? Eu não tô participando porque tá acontecendo Major e tal. E, cara, é um puta de um cara. Parabéns, ó. Tô marcando o sorteio como concluído. O Peter é bot. Ah, é. O Peter é da Mimo Pipocas pra dar aquela fortalecida no Instagram, tá? Dá uma fortalecida pro Peter lá. Mimo Pipocas lá pro... do Peter. Lá do Peter, né? Ah, como assim? O Peter foi quem ajudou a derrotar o time dos Chibentos. Foi ele sim. Cancela nada. O cara conseguiu me livrar de vestir a camisa dos Chibentos, cara. O Peter ganha esse prêmio mais que merecido. É mais que merecido, Peter. Graças a ele e o restante dos times. Tá cancelado. Conseguiu, cara. Eu não precisei vestir a camisa do Chibentos e pagar aquela aposta infame que me fizeram prometer. Pois é. Tá? Graças ao Peter. E agora, antes de encerrar a live, pra gente ir lá pros nossos finalmente, né? O que tá todo mundo esperando? Olha lá. É o nosso momento de corrida de cavalos, olha lá, se você escrever cavalinho no chat, você poderá escolher qual a shitcoin que vai montar o seu cavalo para nossa corrida de cavalinhos. Corrida de cavalinhos, então se você quer participar e escolher uma shitcoin para montar, para pilotar o seu cavalinho, é só escrever cavalinho no chat neste exato momento e eu já estarei aí escolhendo o primeiro. E aí eu vou abrir as apostas para vocês poderem escolher, para vocês poderem apostar no cavalinho, qual a shitcoin que ganha a corrida, se é o cavalo branco, o cavalo azul, o verde ou o marrom. Já até abri aqui, mas vamos descobrir primeiro quais são os cavalos que vão correr, né? Então vamos lá. Quem será o primeiro? Quem será o primeiro a escolher uma shitcoin para montar o cavalo? O primeiro é o El Padrinho. El Padrinho, meu caro, qual a shitcoin, qual a criptomoeda, ou mesmo o Bitcoin, se você quiser, tá? Ou mesmo o Bitcoin. Qual a criptomoeda que vai montar o cavalo branco? Conta pra mim. Porque a performance, ó, só pra explicar, a performance da criptomoeda, ela influencia em tempo real, diretamente, na velocidade do cavalinho, tá? Diretamente. Então, as moedas que você pode escolher estão entre as top 100 do CoinMarketCap. Bitcoin, não, Bitcoin, coitada das... Mas eu sei de qual você tá falando. Tá falando de BCH, né? Da Bitcoin. É Bitcoin mesmo, né? Então, El Padrinho. Fala aí, ó. Vou contar até 10, cara. É 5. É 4. Não mandou o cavalinho, eu vou escolher outro. É 3. É 2. É 1. Que rufa os tambores. Já tenho sua shitcoin em mente aí. Senão eu vou escolher outro, cara.
Milton Amâncio, Milton Amâncio, qual a shitcoin que vai pilotar o seu cavalo, Milton Amâncio? Conta pra gente aí. Racazou. Fala pra nós, Milton Amâncio. Senão o chat vai acabar abrindo contagem regressiva aí, eu vou ter que sortear outro, cara. Manda aí. Cadê, Milton Amâncio? É 5, é 4, XRP. Então o cavalo branco será pilotado por XRP. Aí o cavalo branco do Milton Amâncio corre com XRP. Vamos ver qual é o próximo. Rufem os tambores. Já tem a sua criptomoeda aí. Já podia botar o cavalo pra correr, hein? Mas é ele! Os Tiagueiras, mano. Thiago BTT, qual que é a sua cripto? Qual cripto vai pilotar o seu cavalo, Thiago BTT? Fala pra nós aí. Shibalana. Mas não vai ter Shibalana nas top 100, cara. Vai ter Shiba. Fala outra aí, não tem Shibalana. Shibalana nem é moeda. Não tá nas top 100. Mas o cara vem a lastra ainda. Vê se é possível isso, mano. Shibalana nem... Puta, mano. Os caras me escolhem Shibalana, velho. EOS. Vamos de EOS, então, aqui, ó. EOS é top 100. Próximo. Vamos ver qual será a próxima shitcoin. Mas de novo, mano! Não é possível! Mano, o que é isso? Viciou o bot? Que porra é essa? Solana. Tá legal. Então, Dani Morales... Vai de Solana. E o próximo a pilotar o seu cavalo será quem? Mata rindo, ele mesmo. Parabéns, galera. Qual que é o seu cavalo? Qual cripto vai montar o seu cavalo, Mata rindo? Jasmine, é top 100 essa moeda? Eu não sei nem que moeda é essa, cara. Jasmine tem? Não tem Jasmine aqui. Não tem na lista. Tem que estar nas top 100 do CoinMarketCap. Porque é o limite da minha API aqui, cara. A API só puxa as top 100. Qual, Mata Rindo? Manda outra aí, cara. Tem 100 moedas aí, ó. DAI, Shiba, TRX, GMT. Tem um monte de shitcoin, cara. Um monte de shitcoin. KNC. Eu não sei nem que moeda é essa. Eu nunca ouvi falar KNC. Mas tá aí, ó. Então temos. Shiba apanha tanto no Morning Crypto que não é moeda, é moída. Que não é moeda, é moída. É por aí. Mas também os caras ficam pegando e pondo cachorro pra correr contra cavalo. E aqui dá o quê? Ah, é Kyber Network. Entendi. Já sei qual que é. É da Kyber Network. Eu já tô ligado qual que é. Ah, eu não sabia qual era o ticker deles. Então tá lá, ó. XRP vai montar o cavalo branco. EOS vai montar o cavalo azul. Sol vai montar o cavalo verde. E KNC vai montar o cavalo vermelho do marrom do Mata Rindo, tá? Então aí selecionados os cavalos. As apostas estão abertas. Exclamação bet. Branco, para você correr, para você apostar no cavalo branco, exclamação bet azul e a quantidade de bloquitos para o cavalo azul, exclamação bet verde para o cavalo verde, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos para o cavalo marrom. Aparentemente a galera está apostando mais aqui no cavalo verde, a galera está apostando aí no cavalo da Solana, né? No cavalo verde da Solana. Lembrando que assim que der a primeira volta eu vou fechar as apostas. Vamos ver se Solana, se a variação de Solana vai fazer bem pro seu cavalinho aí, hein? Então, que comece a corrida e que o melhor cavalo ganhe. E lá vai! E KNC sai na frente, seguido por XRP, por Ripple na sequência. Que isso, mano? KNC tá disparado! A Solana ficou por último. O que aconteceu com essa KNC que tá... Mano, vai dar uma volta. Solana, se
preparem para perder. Solana e EOS, um páreo duro, mas já deu uma volta já a KMC, enquanto os outros estão caminhando para completar a volta. Solana ainda à frente de XRP, aliás, à frente aí de EOS. Mano, KMC vai dar a volta em todo mundo, meu amigo. Em todo mundo. Que isso? Já fechei as apostas aqui, mano. Porque já... Não, meu Deus. Vai dar mais uma volta. E tá passando. Cavalo branco de XRP ficando pra trás. Solana passando. O que tá acontecendo lá? Cavalo marrom de KMC. Já deu uma volta na EOS. Vai dar uma volta na XRP. Está caminhando. Será que vai dar uma volta em Solana também? Já, meu, primeiro lugar está definido. Primeiro lugar está definido. E já era, ó. Acaba de ganhar a corrida. Cavalo marrom com KMC. Quem ficará em segundo lugar? Ganhamos SSS. Ele deu uma volta em todos os cavalos. Esse sabia de algo. Mata rindo sabia de algo. Sabia de algo. Esse cara sabia de algo, hein? Lá vai Solana em segundo lugar, mas não teve. Teve informação privilegiada aí, né? Segundo lugar, Solana. Terceiro lugar, EOS. E quarto lugar, como deveria ser, XRP. Será que eu falei cedo? Será que eu falei cedo demais? Será que eu falei cedo demais? Não, já era, já era. XRP não pega mais não, mano. XRP não pega. Quarto lugar, XRP tá pago, cavalo marrom. Teve insider trader aí, olhos. Teve, né? O bom é que a informação é pública, tá pago, hein? Cavalinho marrom ganhou a corrida aí de ponta a ponta, deu uma volta em todos os outros. Deu uma volta em todos os outros. A dica aí, a dica é de repente dar uma olhada no CoinMarketCap e olhar olhar as criptos que tiveram a maior variação para ver se tem alguma chance, né? Porque é aleatório, mas deu bom aí para esse cavalo, meu Deus, deu bom de verdade. E eu já vou abrir aqui para a AVAX na segunda-feira, então a gente vai olhar a variação da AVAX. Tô abrindo já também, vou deixar obrigado, aberto KMC, durante a semana. Obrigado, KMC, o cavalo na corrida. Pô, agradece, né? Agradece. E os caras, vocês pediram pra ter a corrida depois? Se tivesse corrido antes, ainda podia farmar uns bloquitos, né? Mas tá aberto aí, a variação da AVAX estará positiva ou negativa na segunda-feira, no próximo programa Morning Crypto, pela manhã. Tá aí, já podem fazer suas apostas também, já tá aberto. É, já tem aí já mais de 600 bloquitos aí que a galera já usou, 3 participantes. É, então vão. Perdi todos os meus bloquitos, não tenho pra apostar. Não ganhou nem a Solana. Quando mas foi quase, Dani. Ledger? Foi melhor que da outra vez, Dani. Foi melhor que da outra vez. Outra vez tu pegou terceiro lugar com Shiba. Solana já ficou melhor. Já ficou melhor. Mas aí vieram com uma shitcoin mais forte, né? Tem uma shitcoin aí que veio mais com mais vontade. Essa KNC veio com vontade aí pro negócio, né? Então é isso, galera. Fico feliz aqui, ó. Cara, super feliz. Foram, nossa, a primeira vez que a gente passa de 514 inscrições na live. Isso, nossa, ajuda a gente demais. Obrigado mesmo. É, espero que vocês tenham gostado da live de hoje. Sorteio da Ledger, Peter Flag, super merecido. Parabéns, cara. Parabéns de verdade. Já saiu, teve sorteio de camiseta hoje, teve sorteio de moletom hoje, teve sorteio de Bitcoin hoje, né? Um episódio super especial comemorando aí o nosso episódio 233 do Morning Crypto. Haja Morning Crypto, haja Morning Crypto, tá? Então, a gente se vê na próxima segunda. Agradeço a todas as mensagens, agradeço a chuva de subs que vocês droparam aí. Obrigado mesmo de coração. Agradeço a sua participação, agradeço a sua audiência. Obrigado pela força, galera. Tamo junto. A gente se vê na próxima segunda. Ótima sexta, ótimo final de semana. Domingo, Bitcoin Pizza Day. Não perca a oportunidade de comer a sua pizza no dia da pizza, tá? Que é o dia oficial, Dia Internacional da Pizza. Domingo, 22 de maio.
tiver a chance de se encontrar com a galera lá na Pizzaria Moraes, em São Paulo, é só ir lá, avisa a galera, se encontrem. E última, quem mandar foto da pizza, quem me marcar em foto do Bitcoin Pizza Day, vai ganhar uma lembrancinha aí, um NFT da pizza, em comemoração ao Bitcoin Pizza Day de 2022. Beleza? Então fico por aqui, galera, se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia, não numa pizza, né? Numa pandemia. Juízo de investimentos. A gente se vê agora. Até mais e tchau. Criptomoeda, Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda.